Tchau, tropilhas. Boa, moleque. Eu fiz 0 de kill. Exatamente, eu fiz 0 kill. Por que eu fiz 0 kill? Era pra estar com. Era pra estar com 2 kills. Papo, era pra estar com 2 kills. Porque eu tinha 2 oportunidades de matar, eu dava o capa, mas não conseguia. Ué. Agora eu vou querer matar, vou matar. Brada, rapaziada, tamo on já, hein? Aí, ó. 4v4, rumo ao mestre. Clica no link aí e vem. Aí, ó. Ah, mano. O cara tava bem aqui, velho. Meu Deus do céu. O cara tava bem ali, mano. Só escondidinho. Salve Biel, manda salve Biel, gente. Salve Biel, de boa lenda. Salve André Santos. Salve Tacho, salve Falidão. Não, cara, o Biel também comentou em cima, ó. Que é o Biel, né? Que é da foto preta. Natan, cadê o tal do Guizinho? Sei lá, Jesus foi de base. Eu não vou botar mais esse personagem. Vascão tá jogando, hein, tropa? Tá amassando, quase fez um gol. Quase, não tá amassando então. Botar um alo aqui direito. Ué, mas tá atacando bastante o Vascão. Tá jogando bastante. E aí, rapaziada, como é que tá aí o final de semana? Vocês? Bora jogar. Eita, eu tenho um 11 token aqui, hein? Eita. E aí, Biel, tá com a conta boa? Veio! Olha essa mochila! Essa mochila é linda! Essa mochila é linda! Tu ganhou antes, hein? Aqui no giro! Grátis! Que isso? Ô, Biel, brota aí pra nós montar um timezinho pro Jean pegar mestre, mano. Tem que ser um timezinho apelão. Brota aí. Equipei! Que lindo, cara! Que lindo, mano! Que lindo, cara! Que lindo, mano! Vê uma cama, tá bom, tá de boa. Vê essa cá, eu vou abrir ela. E o passo ficou amarelo, chegou agora? O passe? Eu esqueci de coletar o bagulho lá do passe, esqueci, calma aí.
Deixa eu coletar tudo aqui. Coletar. Beleza, tá coletando. Quantos emblemas já? Não aparece emblema. Ué? E como é que sabe que tu vai completar o passe então? Ah, agora eu tô level com 50. Tô com 48. Ah, agora é, até level 100. Que é lá, isso, até level 100, cara. Ó, aqui. Mudou, né? E tem isso aqui agora. Isso aí é, já é mais caro, né? Não, esse aqui já é mais longe. Opa, e nessas caixas pode ganhar uma skin aqui, ó. Achei maneira, né? Achei muito não. Agora tirou da mulher que o Fran falou. Caramba, mochilão da peste. É bonito, pai. É bonito, pai. Chama o Biel, o Itachi. Brota, Itachi. Tra, vamos pegar um time fechado aqui só pra poder... Ah, esse cara aí também é bom, chama. Opa, ele. Opa, esse cara aqui é o Gabriel Atalaia. Atalaia? Fala, Gabriel Atalaia, tô em live. Ah, ele tá na minha live. Ah, opa, sim. Esse aqui é o Falidão. Ah, então, isso que eu falei pro John, né? Calma aí, deixa eu só tirar esse mochilão aqui que tá nas minhas costas. Usa um pouco, cara, mochilão não acabou de pegar, né, novo? Depois tu tira. Eu sei, pai, mas só que ele vai me atrapalhar isso quando eu tirar o casinho. Chama aí o Itachi. Rapaziada, vamos montar um time aqui pra poder... De primeira, mas aí vai ficar saindo só um, tá vendo? Dá go. Tamo em live. Dá go. Fala que vai sair um só. Vai sair só um, hein? Mesmo bora, se tropilhas. Não der boa, não, senão... Salve, Falidão. Salve, Sub-Zero. Salve, Dark Zind. Boas, lenda. O Falidão falou que não é isso aí, não. Falou, não. Pelé. Salve, Ezequiel. Ô, Pelé, tu é outro Falidão? Rapaziada, quem puder compartilhar aí a live aí no zap, já é pra fortalecer. Então tu é quem? E tu é quem? Tu é aquele... Na live. Pergunta quem é ela na live. Tô quieto. Salve, Felipe. Manda salve, Felipe, hein. Quê? Salve, Felipe. Salve, Ezequiel, Ricardo, de boa lenda. Boa. Pô, derrubaram. Eita. Gostei fogueira sem querer. Aí, salvaram. Bora curtir o jogo. Pra lá. Não atira um cara, mano. Na outra janela. 2v1. O cara foi bom, vai matar. Aí. Não morre, não, João. É bom sempre dar o primeiro round. Pô, até especial do fliperama, filho. Ô, Falidão, tu é o Pelé? Não, tô... Eu tô falando aqui do Falidão aqui, ó. Sou da Ronaldo, live aqui, ó. No jogo. Falidão, o nome dele é Ronaldo. O Pelé, qual é o nome dele na live do Pelé? Pergunta aí. Que Pelé é o quê, gente? Eu sou o Ronaldo. Aí, o cara aí. Tem um cara aí. Derrubei. Eu acho que a mulher é ruim. Tu errou o Rude aí, dando facada. Tem mestre ali, tá? Com 3, com 5 buias seguidas. 3 buias seguidas aí. PHzinho, salve, PHzinho. Pô, tá errando muito esse hood aí. Aí, ó, ruim. Aí, salve não. Dei pera, capa. Pera. Mano, um tiro. Aí, tava no poste. Caralho, mano, pegou panela? Meu Deus, esse cara só corre, velho. Pô, o cara só corre. Fala. Eu tenho um CC da UMP, eu tô jogando demais de UMP. Eu treino só de AW. Vai fechar? Vocês viram quando você... Eu botei anúncio. Foi anúncio.
Vocês viram quando vocês saíram no... Ah, vimos mesmo, meu querido. Boa, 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 derruba, derruba. Tô vendo um susto. Tava vendo radioativo como eu vejo todo dia, né? Só que um dia anterior, a rapaziada da Dólares botou aqui na live. Derrubei outro. De manhã. Derrubei outro. Aí de manhã, eu vendo lá radioativo, aí eu vi lá, saiu nós. Coisa linda, rapaziada. Tá trancado aí. Deixei miado, boa. É nóis. 4-0 aí, de cria. Sem chance pros caras. Ih, eu tô em primeiro lugar, hein? Valeu, falidão. Deixa de brotar não, cachorro. Gabriel Atalaia. Te lembra daquele xizu que eu ganhei de tu? Tu ganhou do Atalaia? Não tava nada. Tu tava fingindo, tu só tomava capa de deserto. Tu só tomava capa de deserto. Ah. Pô, naquele dia eu era elite ainda. Eu tinha sense de tudo, fi. Eu tinha sense de todas as armas. Boa. A outra aqui na esquerda. Aqui. Caraca, mano, estrefando. Boa. Isso aí, time, bora. Depois vai ter que pegar a mecha na ranqueada também, né? Falta uma estrela pro Gabriel tá lá pra pegar de uma 4. E pra mim falta uma também. Quer dizer, duas. Não, no caso, uma. Ah, não, porque uma tu vai pegar. Não, se eu pegar uma ainda, eu vou ficar ainda com 4 completa. Mas se eu ganhar mais uma, aí que eu vou subir. Bora, dá gol aí, Itachi. Deixa eu ver minha taxa de HS. Minha taxa de HS tá 26. Só também. Ah, é a taxa dos caras lá, 30, 44. De quem? Itachi. 68 do low. Todo mundo joga de Hayato, né? Bora ganhar. Rapaziada, quem puder compartilhar a live aí pra fortalecer, ajudar. Aí, ó. Ô, pai. Engraçado, né? Quando eu não tô em live, só cai desafiante, né? Quando eu jogo. Aí, quando eu tô em live, nunca só cai bronze, né? Isso é sacanagem. Se for assim, eu vou fazer live todo dia. Vai não, pode pegar não, é bom que você pegar o primeiro. Dei capa no ninja branco. Deixa ele pular em tu, cara, ele tá minhado, não pula nele não, burro. Pô, vai perder pra esse cara aí, não ganha de mais ninguém. O cara tá 90 de vida. Mano, esse cara só corre, papo reto. Ué, o cara tá um tiro que a cara fica aqui parado pra tu matar ele. Meu Deus. Ah, não, papo, não, sacanagem, eu vinhei, o cara, fiz tudo pra matar o cara, aí o Pelé vai lá e mata, com 15 de dano. Mano, salve pro VTN, hein, chefe. Salve, VTN, de boa lenda. E aí, VTN, salve, Zó, meu querido. Mano, eu vou papar todas as que do Pelé, mano. E aí, hoje não tem nada não, nenhum campizinho, pra dólares, nada. Hoje é folga, né. Era pra matar o Maquil, mas paparam o Maquil, né? E rapaz, será que nós vamos pegar um membrozinho hoje? Quem vai fazer a boa aí, ó? Pelé papou aqui de todo mundo. Nossa meta é um membro por dia, hein? Derrubei um, 3 capa. Ah, tá. Ah, a JF aí vai ser o quê? 10 queda? Vai ser loucura essa daí, filho.
É triclipada, pai. Ô, pai, faz a triclipada. Eu dei 3 capas em 2. Tem que alguém fazer pra nós lá. Shox, salve, Shox. Manda salve pro Shox aí. Fui eu. Eu tô falando eu que dei 3 capas em 2. Manda salve pro Shox aí, Shox. Salve, Shox. De boa lenda. Boa. Salve, Vini. Joguei aqui. Salve, Vini. De boa. Deixa o likezão, rapaziada. Quem tá brotando aí, ó. Quem puder compartilhar a live. Fazer a boa aí, ó, pra botar mais gente na live. Ó, oh, alguém bota a live, lá, live do Discord lá, tropa? Alguém? É o Silva. Silva. Salve, é o Silva, cheguei de boa lenda. Cedo. Valeu, Silva. Olha lá, pai, tá com a foto do Flup. Isso. Quantas pessoas? 6 simultâneos, 13 simultâneos e 14 likes. Deixa Neymar o likezão aí, tropinha. Neymar é o Frost. O Pelé é quem, o Pelé? É o Biel, cara. É o Biel. Então, por que tu não falou? Ah, a conta dele voltou, pô. Vasco é o melhor. O cara não fala, mano. Tá 0-0. Biel não fala não, cara. Biel tá sem língua. Tá, tô vendo o jogo aqui, tropa. Por isso que eu tô olhando pro lado aqui, é porque eu tô vendo o jogo. Mas o teu nome ali é no Falidão. Tu copiou o Falidão? Boa. Eu tô com uma mira... O ignorante, tá? Tá não, tá, gente? Boa. Ó o Pelé, essa que tá com 6 kills, já. Porque fica me copiando. Mas o ovo não segura dedo. Tem nem mão pra segurar dedo. Fumou ovinho. Eu dei um monte de capa de tontos. Acho que é o melhor. Rapaziada, deixa o like aí, tamo com quantos likes? Cadê o capim? Oxi, vamos ver. Boa. Tudo miado. Já tamo comendo uns. Ai, pelo amor de Deus, mano. Os caras de Skyler. Vasco, mano, tá amassando. O goleiro tá defendendo tudo. Moleque, tá ferrado, tá, velho. Não é pouco, não, viu? Ele tem um. Ah, com esse time aí a gente vai longe, o timezinho tá. Timezinho bom. Biel desgramado, mano. Rapaziada, vamos bater 20 likes aí, tropa. Vamos bater 20 likes. Eu também tô pobre. Tenho quase nada de dinheiro. Moleque, eu morri. Eu só morri porque os caras tacaram Skyler em mim e eu errei o HUD, botei fogueira. Botando fogueira. Essa lá. 18 likes, então vamos bater 20, tropa. 2 likezão aí de cria. Vamos pegar a mela, daqui a pouco nós vamos pra ranqueada, filho. Depois de pegar a mestra aqui, a Junião só vai tentar pegar desafiante depois, sei lá, elite. Aí depois vamos pra ranqueada, filho. Time aqui ninguém ganha, filho. Pode botar qualquer um aí que não pega esse time aqui. Time lá do... Acabou!
Ah, rapaziada, os caras querem até a nossa escala, né, mano? E tu também. Ô pai, bora arrumar mestre junto com o Atalaia, que também vai pegar mestre. Uhum. 20 likes, coisa boa, tropa. Os caras querem tudo nosso, ó, quer até nossos títulos eles querem. Mais um, mais uma já de uma 4 pra mim. 4 buias seguidas. Ué, ninguém pegou 3 buias seguidas? É porque eu já tinha ganhado uma partida já. Eu já tinha ganhado uma partida antes mesmo de jogar aqui nesse time. Gabriel Atalaia, sabe Atalaia? Fala. Sabe Atalaia. Bora, tudo nosso, nada diz. É, tudo nosso, filho. Tu é doido, filho. Mano, desses dois títulos aí que a Dólares vai concorrer essa semana aí, tem que ganhar pelo menos um, se Deus quiser. Se a gente ganhar pelo menos um, nós fica mequizada, tá ligado? Bora ganhar essa daqui. Já vou logo puxar M500. Confia no Vasco? Meu analógico. Vasco tá amassando, mano. Mas quem não faz, leva. Então o Vasco tem que fazer gol. Já perdeu uns 3 gols já, o Vasco. Ah, mano, eu desci pra lá pra baixo. Droga. Deixei tudo pra cá. Boa, derrubou um. Aí, ó. Batido. Aí tu falou, não tem que parar com esse time aqui, ó, que caiu. É, vamos ver. Foi isso? Ah, salvou, filho. Salvou, salvou. Finaliza aqui, finaliza aqui. Boa, boa, finaliza, finaliza. Tá Hila. Maluco? É o Biel do puro Hila, shit, Hila. Filho. Puro peito. É o Biel do pulo e bota. Fala, Biel. Puxa nessa mulher. Pra esse lado, não. Boa, deu capa, deu capa, deu capa, deu capa. Boa, era. Moleque, quadriquilo. Caralho, é o Biel, filho. Vai deixar nunca. Fala, Banzinho. Vasco vai perder. Sai fora. Pô. Pensando que era quadrilíplo. Goflu. Goflu. Rapaziada, deixa o like aí, que ele tá chegando aí, deixa o like, tropa. Na moral, se inscreve no Vasco canal. Vasco é ruim, caca, sai fora, pô. A gente não tava com a blusa do Vasco, não, gente. Ontem. Ah, foi ontem? Ontem. Na verdade, eu tava, mas só que eu tirei pra tomar banho. Moleque, se eu acertar um capa daqui, eu sou a lenda. Se aparecer alguém, né? Se aparecer alguém, né? Olha, fala logo que tô aqui pra subir 2 estrelas. Tem como subir 2 estrelas não, tio? Aí. Tem. Esse cara que te amassou. Esse cara que deu na tua careta. Caiu, caiu. Aí, pega aí. Pô, aí deu mole, hein. Ó. Eles gostam da tapa. Costa, encosta. Isso. Costa pra ter curva. Não abre pra ele, não. Não abre pra ele, não. Caraca, ah, mano. Cara de pistola, mano. Ah, mas a minha arma dava 33, a dele tava 67. Aí não dá pra tu matar pode ele. Pode parafal? Pode tudo aqui, droga. Aqui é 4V. Aqui é CS, ranked. Salva? Ah, não, tá aí embaixo. Que isso, rapaz. A gente é tudo igual, hein? Vasco, é dólar, tudo, para, tudo igual, pô. Caralho, o Rogério tá lutando, não foi... Pulou botando, fi. Só, viu? É. Só mudou vermelho pro... Ó, qual a pessoa que ninguém ganha no X1? É muito fácil. Tô vendo o jogo aqui, mas, pô, acho que pode perder esse jogo. É o Jafão, cara. Jafão só dá capa. Gol. Aí toma um gol, já era, fi. Eu tô vendo aqui o jogo. Jafão só dá capa amarelo, fi. O cansado tá amassando, Alex Teixeira, pô. Imagine eu. Dei capa sem querer.
Salve especial aí pro mano Falidão aí, ó. Meu cria. Vim pelo radioativo. Valeu, Rude. Manda um salve pro Rude aí, meu. Salve, Rude, de boa lenda. Pô, não é a primeira vez que eu vejo esse 7,62 aí, não, hein? Não sei de onde eu vi essa parada aí. Valeu, quem tá vindo pelo radioativo aí, ó. Radioativo fez a boa também. Bora, Junior, ruxa lá e vai salvar, pô. Aí, ó. Ai, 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 ai. Ah, mano, o cara veio pra esse lado. Tá tinha salvando, dois. Tá salvando. Tinha um. Tá miado ele, tu deu tiro nele? Não. Aí, ó. Pô, mano, tá travando. Quando eu tô ruxando, tá travando. Então fecha lá o bagulho, mano. Salve pra Ângela, Ângela aí. Salve, Ângela, de boa lenda. A lenda. Deixa o likezão aí, tropa. Vamos bater 50 likes aí, tropa. Tem que bater aqueles 100 likezão pra ficar bonito. Eu não tô fazendo é nada, fi. Eu tô fazendo tá sendo nada. Carregado? Aí não, pode pegar mestre carregado não. Vim pelo complexo. Kazin, sabe, Kazin? Sabe, Kazin, de boa lenda. E eu pensando que ia ser difícil, que tem um desafiante com a de 200 estrelas lá. Pô, mas eu falei que esse time aqui ninguém ganha, cara. Pode ficar lá atrás que os moleques matam. Itachi, Itachi, Slow e Biel só chitado, filho. Aí, pega de um. Dei 2 capas, 3 capas. É tudo 40, tudo vai 40. Vai salvar, bora. Tem 2 ali, pai. Eu sei, boy. Deu bar 2. Pega aqui também, não tô a ficar de bigode. Eu vou ficar de bigode, filho. Ah, meu Deus, aí também não. Aí, vai pegar aqui o nenhum assim. Aí, o cara. Subiu. Não, 2v1. Deixa. Calma o coração, gente. Meti logo 4x0 nesse estralho. Beleza, Banzinho. Valeu, rapaziada, aí que tá vindo pelo complexo aí, ó, pelo radioativo. Pô, nunca ia imaginar isso, né, tropa? Vindo pelo complexo e radioativo. Aí eu fico triste. Por quê? Por quê, ô, Ângelo? Ângelo, posso jogar, Nathan? Peguei de Ma4. Pode, meu cria. Tipo assim, a gente tá fazendo um esquema. A gente montou um time aqui pra pegar mestre, tá ligado? Se não der buia, vai sair só um do squad. Aí a gente libera o código aí pra live, entendeu? E vai, quem vai ter que sair é eu. Se der o buia... O Itachi ficou solo. Aí se der buia, vai o mesmo time. O Itachi ficou off, sem querer. É, Ângelo, vai. Foi mal, Ângelo, foi mal. É porque o nome da patroa é Ângelo. Pai, tu viu antes? Esse cara é muito bom, não era? É. Que tu viu lá que ele matou os três. Muito bom, mano. Cadê o Itachi? Chama eu. Não, vem não. Tem que ser pelo ID, rapaziada. Tem que ser pelo ID. Mas vamos esperar o Itachi aqui, calma aí. Vai tomar banho? Itachi? Itachi vai tomar banho então lá. Vai, libera. Vai, tropinha, aí, ó. O código aí, ó. Na tela aí, tropa. Entrou já. Vai, dá gol aí. Visão. Bora, passa. Dá gol, Ilon. Bora. Depois nós vai pra ranqueada pegar mestre também. Tá longe, né? Mas tá o quê? Platina 1? Ouro 3. Mas dá pra pegar mas ainda. Mas tem que pegar, mano. É a meta do Free Fire, é pegar as patentes. E não era ouro também? No CS? Manda sabe pro Frost aí. Sabe não, esse Frost? Aí é o João, cara. É o João, esse Faz X aí. É o João. Fala, mudou João. De nome. Sabe, João? O Elton, manda sabe pro Elton aí. Sabe o Elton, de boa. E aí, o Elton, fala comigo, meu cria. Nós. Boa noite aí pra você também, pô. Como é que tá as coisas por aí? Fala aí, rapaziada. Tá chovendo, rapaziada, por aí? Aqui tá relepelejando. Chovendo e relepelejando. Repelejando. Já caiu já alguém aí que eu não vi. Ô, João, e aquele moleque lá que tu acionou o Johnny pra bater 2v2? Derrubei. Só a peitiola mesmo, tô nem aí. Dei 2 capas, derrubei. Ai. Vem. Vai lá, finaliza. Bora, mas tu salvado. Ah, mano, finalizou eu. Vem. Ninguém vai vir, não. Só tem um. Ah, lá embaixo. Pô, vai tudo salvar minha kill. Tá tudo salvando minha kill. Só quer saber de kill, mano. Esquece kill, cara.
Tá vendo que mas, tá perdendo. Mas aqui, ó, pra ganhar dinheiro, cara, pra comprar arma. É, aqui também tá chovendo todo dia. Pô, mano, não aguento mais. Eu tinha derrubado dois, mano, era pra todo mundo rushar. É, João, aí eu tava... O João, vocês ficaram, falou... vocês ficaram esperando não sei o que ali. Pô, sendo que era pra rushar, que tava 4v2. 4v3, quer dizer. O moleque falou lá do John lá, esse fimozinho aí, cheio de mar, falou do John. John John falou que ia meter 7x0 neles, cara. Caralho, aí não pode, que não pode. Ah. Aqui também tá chovendo muito, rapaziada. O quintal tá cheio de mato, porque... É, nunca mais apareceu, né? Aquele TH falou que ia amassar, eu só tomou chat. É o vizinho, pode vir. Dei capa no marcado, dei capa no marcado. Boa, vou empatar esse jogo aí. Salva. Sem priorizar salvar a tropa, rapaziada. Pra gente sempre ficar em maioria, entendeu? Metendo eu vi lá. Moleque cheio de mar, rapaz. Falou que se o John John fosse lá comentar no chat ia dar ban. Caralho, moleque cheio de mar, filho. E não deu ban, porque eu conseguia comentar ainda. Comentou? Tá, John John, aí me clicou. Pô. Ali, ó, tinha outro ali, ó. Tinha outro ali. Isso aí, vamos priorizar salvar, Biel. Isso aí, Biel. Boa. O Biel tá com o carro ou não tá falando nada? O Biel tá com o carro, sim. Ô, Biel, nosso Discord lá. O João tá aí, ó. O João que da outra vez fez o nosso Discord. Não instalei o Discord, não, mano. Não, ele falou que ia fazer lá o Discord maneirinho lá pra nós. Configurado maneirinho. Aí, o... Deixa eu ver agora. Fala com o Biel aí, ó. O Biel tá do teu lado. Deixa eu ver agora do Biel. Fala, Biel. Ah, um beijo não. Vou fazer um filho e tu. Que isso, cara? Tá bom? O Biel é muito gay, cara. Não, mas eu não vou usar Discord agora, não. Oxi! O que foi, Janto? O cara matou outra, o cara deu um tiro a mim. Calma, segurado. Tem aquele personagem da tira da região, tem? Ah, mano, o cara só. Quem só foi, eu vou dar R$2. Caralho, time. Salva eu aqui, o Gabriel Atalaia. Na madrugada, vitória. O rapaz entregando, não. Tô falando, isso aí. Que isso, Biel? Tu quer me dar um beijo? Que isso, Biel? Vai fora, mano. Biel é maluco mesmo, né? É. Todo mundo gosta do... Ah, Jandjão. Só vem maluco aqui na live, tropa. Só doido. João é doido. Não, João não é doido, não. João é maluco, né? Não é doido, não. É maluco. Né, João, mano? Falidão. Falidão fica me dando trava do nada, mano. Que isso? O que ele tá te trava do nada? É, mano. Pô, o cara tá bugado, né? Vai dar só peitola nele? Não, ele caiu aí na tia dele, caiu. Mas aí tinha que dar coco, né? Pelo menos. Cara, eu dei coco, pô. Pô, 30 peitos e um coco. Tem que botar o DPI do mouse de John John pra 50 mil, tá ligado? Porque ele tem preguiça de levantar o mouse. Ah, mano, meu PC travou. Não, isso aí faz parte, cara. Não sei porque tu reclama tanto assim, cara. Meu PC travou ali, mano. Por isso que eu tomei muito dano, velho. Pelo amor de Deus, quando meu PC é pra jogar, não joga. Pelo amor de Deus. Ih, tá 2 anos, cara, filho. Pô, qual foi? Qual foi? Ódio, mano. Quando meu PC é pra ficar liso, e não fica liso. Pô, sacanagem. Já... Tá. Voltei. Natan é calvo. Calvo é teu pai. E quem é teu pai? Quem é o pai dele? Tu? Eu que não sou, vai. Consideração. Jô, não ficar falando assim, vai querer pensar. Eita, morreu pro drop. Morreu não? Não morreu pro drop. Cara, apareceu. Ele tava com a mira aberta. Olha lá, apareceu, é PX. Costa. É costa aí, ô PX. Caralho, mano, vamos tomar... Só tem tu, Jô. Só tem tu. Vai fazer a boa. Ah, meu Deus do céu. Costa! Desgramado. Zé Cortinha. Esse cara, esse fofo aí só... É ruim demais, mano, esse fofo. Cadê minha pensão? Olha lá, tá vendo? Já tá pedindo pensão, tá vendo? É. Tá lá na caixa econômica.
Vou ganhar essa daqui, né? Mano, minha voz sempre fez ser robótica. Robótica. Aí sim, sim. Tem cara lá também. Tem cara no gelo branco aí, ô, Pelé. Eita, guerra de peito da pé. Só tem um vivo, só tem um vivo. Precisa. Boa, time! Vou puxar 12 nova, fi! Tô tirando o quê? Vou puxar 12 nova. Moleque, eu vou puxar uma 12 nova. Vou só pular. Eu vou só pular gelo capa. Só dá peito, mano. Eu tô com 2 de kill. Eu tô com 2 kills e já tô com quase o mesmo dano do que ele, não é, Gabriel Atalaia? Boa, deitou um. Ruxa. Tá rushando em mim. Entrega não, que é o 3x3. Aí, boa. Pula nele agora, pô, deu tá um tiro. Ah, mano, aqui, um tiro comigo. Tá aqui, um tiro comigo. Tá marcado. Boa! Empatou o jogo, pô. Salve, Yuri. Alguém compra a WM pra mim? Não, precisa. Só aceito o Pix. Sai fora, Biel. Rapaziada, quem vai fazer a boa e virar membro hoje, rapaziada? Quem vai fazer a boa? Tem que ter um membro por dia, pô. Amanhã tem aula. Volta, manda salve pro Yuri aí. Amanhã tem aula? Manda salve pro Yuri aí. Salve, Yuri, de amanhã boa, tem aula. E o carnaval, falta quantos dias pro carnaval? Sexta-feira. Acho que sexta-feira não tem aula, não. Aí quinta-feira dá pra gente fazer 4 horas de live. Quinta-feira... Dá pra fazer quinta, sexta, ixi, essa semana... 160 no cara lá de WM. Isso aí é WM, né? Barret não. Derrubado. Boa. Tô achando. E vai abrir pra cá, Lá. Timezinha pelão. Pega, mano. Essa kill aí, cara. Ah, deu mole. Boa. Timezinha pelão, hein, da peste. De virar demais. Gostoso. Bora. Caralho, que timezinho bom. Jondinho tá fazendo nada. Tá fazendo nada. Eu fiz 2 kills. Pô, caralho, mano. Fez 2 kills. Vai ganhar o Oscar. Vai, tá bom, começa. Tá bom. Três estrelas para a mestre. De onde falta quanto? 4, João? Estrela? 4 estrelas. Não, 3. Falta 3. Falta 4, contando. Eu mandei o ID aí pra adicionar. Pra me adicionar aí. Tenta entrar no squad, mano. Tem que ser pelo ID, mano. Pra entrar no squad tem que ser pelo ID, tá ligado? ID da salinha que nós solta aí. E não apareceu não. Apareceu o ID não. Aí na tela não. No chat, não. Qual foi, Ezequiel? Tá. Caraca, de lascou agora, hein? Beleza. Daqui a pouco a gente libera ID. Lascou, esses caras são código, muito bons. Código, aí você entra e a gente adiciona, entendeu? Como a gente faz com o Geraldo. Deu bom. Aí o time é muito pelão. Aí, que cara aí, João? Tem 2 aí, ó. Vai morrer de bocão aí. Ah, agora tu vai voltar correndo pra tomar peido. Os caras não acertaram em mim. Boa, João. Parabéns, paizão. Deu bem um, vou achar. Fabrício Castro, vai. Manda salve aí pro Fabrício Castro aí, gente. Salve, Fabrício Castro. Valeu, Fabrício. Castro. Tamo junto, meu irmão.
Com certeza a gente vai chegar. Caraca! Mano. Nossa força de vontade. Vem, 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 time. Tá aqui, tá salvando todo mundo. E o gás tá vindo. Vai dar tempo não. O outro não vai dar tempo não. Já deu tempo. Deu não. Se lascou, fi! Se lascou! Mas entendeu? Eu perdi a kill. Entendeu, meu parceiro Fabrício? Nossa força de vontade. Ele pegou, foi tudo, velho. E a gente vai chegar assim, mano. Se o Free Fire não acabar antes, né? Porque o Free Fire tá em muita decadência. Mas, se Deus quiser, vai dar bom. Caraca, a gente tá com 4, 7, 5 buia. Contando tudo. Ô, Pelé, cara. Dá mais de 16 buia. Pelé é demais, segundo. Cara. 3 kills sozinho. É, papou tudo, né, pai? E papou? Papou tudo. É, porque tinha salvado. Os caras tava tudo é, no tiro. É. Aí fala, eu sou bom demais, sou hack. Hack nada, sou papo aqui os outros, fi. Que isso, meu? Vai ficar farpando teu parceiro de time, cara? Que isso? Quero ver bater um X1 com ele, fi. Vai dar bom. Pé, tô torcendo pelo filhote aí. É nóis, meu cria. Obrigadão aí, irmão. Obrigado pelo like, obrigado pela presença, pelas palavras. E tamo junto, filho. Quando der pra brotar aí, pra deixar o like pra fortalecer a gente, né, Xan? Uhum. Já é uma ajuda, irmão. Obrigado aí. Todo dia a gente tá aqui. Só sábado que não. Ontem o Johnny não queria fazer live. Papai, vamos fazer live. Falei, não, Johnny, tem que folgar, cara. Senão fica saturado de fazer live, de jogar. Fiz 2 kills. Duas kills, fi. Tá boa. Quero ver tu pegar esse primeiro lugar aí do Pelé. Eu vou pegar agora, nessa partida aqui. Que isso? Caraca. É, falta uma kill pra eu passar tu, hein? Esse gol que o cara perdeu, Johnny, olha. Olha o gol. Caraca, que ele perdeu, mano. Mano. É muito ruim. Deus, mano. O cara perdeu um gol, velho. Os caras perderam 4 gols já. Já estaria 4-0. Vasco tá perdendo muito gol, rapaziada. Aí vai tomar um gol, vai perder o jogo. Vai já perder uns 5 gols já, mano. De cara mesmo. Vai, besta. Ah, Pelé, não, vai faltar 2 kills agora. Bora, pega essa mulherzinha aí, pô. Mano, essa mulherzinha. Aí, tá tomando bala com o caralho. Aí, X1 com ela. X1 com ela, tem um aqui, ó. Ah, deu, tá no 2v2. Manda o cara bater X1 lá que tu tá aqui, tem um aqui contigo. Segura ela aí, só segura ela aí. Não precisa ruxar não, John. Aí, derrubou lá. X1 aí, John. Troca nunca, bebê! Pelé, já passaram o seu lugar, hein, Pelé? Manda salve pro Joãozinho. Salve, Joãozinho, de boa lenda. Mano, eu tô com 3 kills, velho. Eu quero passar o Pelé, mano, só de raiva. Eu vou te atrasar, vou botar um gelo aqui agora. Vai estar amassando o Fluminense, filho. Já tô aqui preparado, já. Miserável. Manda salve pro Diário. Manda salve pro Diário do Silva aí, Johnny. Salve, Diário do Silva, de boa lenda. É nóis, meu cria. Salvezão aí, ó. Diário. Deve ser 4v4 ou mapa aberto. É um dos dois, mano. Daqui... Se o Pelé fazer uma aqui, eu desisto de pegar. Ó, agora eu tô falando sério. O Mano Enzo aí fez a boa pra nós. Vou montar um squad aqui de emulador, mano. Pra gente começar a jogar uns treinos aí, tá ligado? Fala, Sub-Zero. Manda salve pro Sub-Zero aí, Xan. Salve, Sub-Zero, de boa lenda. Não pega aqui o Pelé. Ah, Pelé! Pelo amor de Deus, o Pelé é só papaquio, velho. Só sai papaquio, Chico? Só papaquio. Tá lá, marcado lá, bora pegar, só tem um agora. Já era, o PCX tá lá. Deixa tu pegar aqui, depois não, depois coloca no grupo. Já é, ô. Deixa tu pegar aqui. Pô, agora só tava podendo membro, né, mano? Minha? Quem saiu do minha? Grupo? Se lá minha, choque. vou pegar, peguei! Botei o link lá na aba de comunidade, aí só quem é membro pode ver o link. Mas vou pensar no teu caso, hein, Sub-Zero. Não era pra ter saído do grupo não, cachorro. Papei a kill! Quem puder fazer a boa aí, tropa, virar o quê, Xan? Membro! Pra poder ajudar onde?
nosso canal. Nos ajudar na monetização da live. Também. Ajudar no AdSense. Já começou outra partida já. Amanhã 10 quedas na FJF, coisa boa. Voltando com aqueles assuntos lá. Amassamos eles na primeira 7x1, depois de 7x6. Eu vi, pô. Eu vi tudo lá, João. Eu voltei a live do mano lá e vi a porra toda. Aí ele falando, chamando de Jonjon de fimosinha, falando que de Jonjon é emulador e não jogou nada. Jonjon amassou, pô. Olha, é o tio 9, mano. É o tio 9. Lascou agora. Vamos perder pro tio 9. Verificado. Jonjon tem que jogar mais essas paradinhas aí, mano. Assim, bagulhozinho de... Bagulho que é... Não é valendo dinheiro, mas disputado, tá ligado? Pega uma ranqueada aqui, é muito aleatório. Vem cara bom, vem cara ruim, aí, ó. Jonjon não vai poder dar esses mole contra os caras bravos. Fuja. Ah, mano. Não era pra ter rushado, velho. O cara só mata de katana. Ô, Sub-Zero, falei agora, mano. O grupo agora tá sendo pra membro, tá ligado, mano? Porque quem ficou no grupo ficou, mas quem saiu agora pra entrar só como membro. Mas eu vou pensar no teu caso aí lá. Salve, Jonjon. Lucazinho, manda um salve pro Lucazinho. Salve, Lucazinho, de boa lenda. É o que eu falei, antes de eu voltar à live, eu falei, eu tirei até o... Eu tirei até, como é que se fala? Moderador de geral lá do grupo, pra não poder... Vou ativar meu cheat aqui, calma aí. Calma, deixa eu falar, Sheila. Eu tirei até o moderador de geral do grupo, pra não poder compartilhar o link, tá ligado? Mas vou deixar o grupo pra rapaziada que fortalecer aí, dar uma ajuda, tá ligado? E quem for mais interessado, porque às vezes entra pessoas que nem quer entrar, mano. Manda salve pro Tailão aí, Jandão. Salve, Tailão, de boa lenda. Entendeu? Às vezes entra a gente lá que nem quer, mas entra e mete o pé... Outro dia entrou um cara lá, jogou várias figurinhas de besteira lá, tá ligado? Aí agora só vai entrar mesmo realmente quem quer. Davi, manda salve pro Davi, Jandão. Salve, Davi, de boa lenda. Ah, Jandão. Mano, que cara Vitor cagando. Vitor Silva, manda salve pro Vitor Silva. Salve. Salve, Vitor. Valeu, valeu, ô Sub-Zero, tamo junto. Quem tá vivo? É o Pelé, pô, tá maluco, esse round é nosso. Não pode perder esse round aí não, cara. Senão os caras vão ficar 2x0. Bora, Pelé. Morre logo pra gente ter logo o Pelé, cara. O cara tá aqui, Pelé. Tá aqui de AUG. Ai, só tá de pistolinha, mano. Nossa, tu tinha uma oportunidade de matar agora. É, o cara veio de boa, com de cabeça baixada, né, mano? Cabeça levantada. Posso entrar na guilda? Sua. Sou irmão do Lucas. Que Lucas, mano? Ah, caraca, aí eu foda. Aí ele vai, vou falar que Lucas, o cara vai me zoar, mano. Aí é ossada. E olha o meu dano. Fala pro Jonjon instalar o zap. Eu tô 75, meu tá 87. Chamar ele pra 2v2, 4v4. Já é, vou fazer essa meta hoje aí, pô. Vou instalar o zap dele hoje. Mas o telefone dele deu ruim. Mas só pode ser na parte da tarde, João. Depois do... Tipo assim, ele chega da escola que hora, Sheila? 1h30? Uma hora? Uma hora ou uma e meia. Então, uma hora, 1h30 e vai pra explicadora 3h30, tá ligado? Aí depois só 6h. Boa, boa, ruxa. Voltei, vou esperar o código de equipe. Boa, isso aí, tá, as coisas lindas. Pode perder não. Calma, deixa ele pular um pouco, também não vai muito na sede não, ó lá, tamo ganhando. Finalizei aqui, tô aqui, ó. 2v2, agora eu acho que... Tô indo. Ai, mano, para de... Aí. Não, volta pro gelo, cara. Não dá o aberto pro cara, não. Pô, tu vai pro aberto, tu não tem reação de se esconder, pô. Aí, matou. Salva. Dá pra salvar? O cara vai pular botando em tu. Eita, um tiro. Boa, papo me aqui, mas tá de boa. Caraca, sobe essa mina. Vou instalar, ô João. Vou instalar o zap dele. Eita, Jonjon do zero kill. WhatsApp web? WhatsApp. Que web, que? Ah, já sei o que que é. Mas eu não gosto disso. Eu já sei disso já, cara.
Posso entrar depois? Pode sim, mano. Vamos liberar código aí. Se não der buia, vai ter uma vaga, mano. Que a gente montou o squad aqui pra pegar o mestre. Deixa o like aí, rapaziada. Ô, rapaziada, deixa o like aí. Vamos bater 100 likes. Toma quantos likes aí, tropa? Passa a visão. Derrubei. Tem cara te atirando, Dá uma segurada. Abaixa o corpo. Aí. Ponta, agora o Gabriel tá lá, é. Só tem um. Jundão, essa passada aí. Tá de AWM ele. Ela. De AWM também. Se osso pegar. E já vem pra cá, ó. Isso, olha lá, Junjão. Meu Deus, Junjão. Tu tem que olhar pro lado, cara. Tu não vê ele passando, não. Mas tu não vê ele passando, não, filho. Na hora que. Aqui, ó. Eu tava olhando pro. Não, eu tava aqui, olhando ó, pra cá. Presta atenção, na hora que você foi lá pro cara, ele passou. Olha aqui, ó. Tu voltou na casa, ó. Eu pensei que tu tinha visto, ó, agora. Olha, ele vai passar lá. Viu como é que ele passou pulando? Passou lá, ó. Meu, eu já tinha entrado na casa. Eu sei, mas tu viu ele passando pra aquele lado, mano. Eu não vi, não. 57 likes. Bora bater 60 likes, tropilhas. Bora, rapaziada. Vamos bater 100 likes aí, tropa. Bater 100 likes, o restante é lucro. Eu tô em último, mas tá de boa. Salve, live 24 horas. Salve, live 24 horas. Bugou. Bugou, tinha bugado meu bagulho. Calma, dá uma segurada. Não sai ruxando, não. Espera os caras fazerem a boa. O cara te deu logo um capão de AW, viu? Só tomou um pipoco. Se ele te acertasse no peito, tu ainda ia tomar 150, tinha como reagir. Aí, vai junto. Tem uma de azul aqui, pega. Vai junto com o Pelé. Volta pro Gil. Aí, ó. O cara é tirando igual um cara, não. Boteca essa merda. Né, não? Deitou. Aí, posta. Mano, eu já tava atrás do gelo. Gelo. Eu quero 2 AWM, mano. Isso aqui não dá, velho. Não vou puxar, vou puxar a Thompson. A gente tá jogando, não, mano. Que isso? Eu saí os caras em empate e sorte, tô falando. Eu dou sorte, tô falando. Bom, não passa nesse aberto, não. Tá com a W, pô. Dá uma segurada aí, pô. Aí. Tá morrendo na passada aí. Ó. Eu não tô de AW. Tá, não, mano. Ó, dá pra ver teu coquinho ali, eu acho, não? Olha lá, ó. Dá, não. Dá. Ó, tem a... tá roxo aqui, tá vendo? Aí. Pô, mano. Vocês dão muito mole, mano. Morreu na base, velho. Calma, não ruxa agora, não. Deixa os caras fazer a boa. Abaixa aí. Deixa os caras fazer a boa, aí tu ruxa. Faz a boa aí, Pelé. Pro Jundão ruxar, mano. Tô falando, não espera, cara. Pô, mas eu não ia ruxar. Eu ia pegar o Covid da casa. Mas era só esperar ali, filho. Poxa. Mas o gás ia bater ali. Mas não tinha batido ainda. O cara só parado esperando vocês se movimentar pra matar. E agora os caras vão ruxar. Um só tem um nosso. Vai sair quem? Não sei, pô. Olha lá no detalhes lá, cara. Vai sair o Pelé. Pelo amor de Deus, hein, Biel? Cadê?
Cadê? Como é que tira? Nem eu não. Então desfaz o grupo, chama o Slu e o PCX. Tem o PCX como amigo? Ué, esse PM aí que tu aceitou aí? Agora o cara não vai poder entrar pelo código. Expulsou ele. Caralho, não. Mas ele não tá na live. Ah, rapaziada, o código tá na tela. Cai, entrou o João. Tinha dado quantos buis seguido? 6. Tinha dado 6 buis seguido. Não consegui. Na próxima tu consegue, se a gente não der buia. Bora, Vascão, pra cima deles, pô. Por que me tirou? Tu tem que entrar pelo ID, mano. Ô, Sub-Zero, tem que ser pelo ID, mano. Tu chamou de onde, te aceitou sem querer, pô. Beleza, beleza, beleza. Vai sair, vai aposentar do Free Fire? Ô, João. João não, o Biel. Mano, aqui já foi de beijo, PCX. Qual é a PCX? Não para não, não para pra tirar não. Deixa ele parar primeiro. Ai. Isso aí, pô. Derrubado, derrubado, derrubado. Ah, mano, para de travar na loja, pô. Salva aí, cara. Já mataram a mulher daí. Pô, meu. O pai, tem que fazer um jeito pra tirar esse analógico, mano. Mas não tava travando assim. Viu o que eu falei ali? Dá uma esperada, pô. O cara tirar. E tu não dá. Mas eu já tava fazendo isso. Sai e nunca mais volta. Por que, Bel? Free Fire é tão bom, cara. Eu derrubei só um. Aham, derrubou um. O cara papou tua kill. Apareceu um bagulho azul na tua tela. É, o cara papou minha kill. Eu tinha dado capa naquele cara. Esse é o Biel, pô. Esse falidão aí. Esse falidão da foto preta é o Biel. Calma, ah, mano, dá uma segurada, mano. Tá ruxando muito, pô. Sempre é o primeiro a morrer. Derrubaram 2 já. Agora pode ruxar, pô. Tamo 4v2. Aí, derrubaram o nosso. Ai. Deixa ele pular. Eita, agora ele lascou. Se ele te der mais 90, lascou. Boa, agora vai. Chegou o mano Costa. Legal. Caralho, tomamos buff. Tomamos gol, tropa. Esse desgramado do Cano. Olha o nome do cara, Cano, velho. Nome feio. Nome só por causa do Cano, cara. Pô, Cano. Bora jogar, Cano. Falei, Vasco tava perdendo gol pra caramba. Quando ele rodava, é mesmo, né, mano? Mas tu acha que vai voltar? Deu bem um. Tô com a ciência da um. Jean pobre.
Por que é o nome do João? Pô, Vasco perdeu vários gols, mano. Salve, Gomes. Manda salve pro Gomes aí, Janjão. Salve, Gomes. De boa lenda. Tá tentando cair contra o John, John. Cai, Vasco perdeu vários gols aí. Tomou um gol agora, rapaziada. Pô, é isso que eu falo, mano. Quem não faz, leva, filho. Pô, imagina eu tô amassando de um. Joga pro outro lado, já vai jogar pro meu lado dos caras. Já derrubaram. Só tem um agora. Tô com R$33 pra comprar o GTA, só esperando. Falta 2 estrelas pra pegar mestre. Bora. Salve, salve, é nóis, meu parceiro. Gomes, meu parceiro Gomes. Meu magrinho. Tá, manda um salve aí pro Thiago Oliveira aí, Chico. Salve, Thiago Oliveira, de boa linda. Salve, Thiagão. Vê pelo vídeo do Complexo. É nóis, meu cria. Coisa linda. Complexizada, pô. Nosso Reiplex. O Rencomplex. O Reiplex. É o Reiplex. Não vou puxar arma, não. Não vou puxar arma. Porque eu vou economizar. Economizar dinheiro. O cara queria escrever Complex, mas o corretivo lá botou começo. O que, que ele botou no primeiro? Então, ele queria falar aonde, pelo vídeo do Complexo, cadê? Mas... Cadê o primeiro comentário que ele falou que errou? Cara, vim pelo vídeo do começo. Mas não era começo, era Complexo. Mano, eu tô sem arma, tá? Porque eu queria economizar. Bora. Vascão agora tem que virar, mano. Corretor, mas é, pô, tô ligado. Que isso, capa cagado. Capa cagado. Foi sim, um cara. O cara mirou a mira por baixo. Fala. Quer dizer que eles não estão jogando separado. Eles não estão jogando. Eles estão jogando junto. Eles estão jogando em grupo. Bora, Vascão, pra cima deles, cara. Pô. Explosinho não pode ganhar de nós, não, mano. Aí, o P bateu 90 de estrela. Os mesmos caras. Complexo é brabo demais. É, falou me rapaziada, deixa. Quem puder virar membro aí pra fortalecer, um membrozão aí, ó. Nossa meta aí de um dia, um membro, ganhar um membro todo dia. Vim pelo Complexo, eita, coisa linda. Aí alguém escreve, vim pro Reiplex, vim por causa do Reiplex. Manda salve pro Cal Anderson aí. Salve Cal Anderson, de boa lenda. Ai. Pode morrer perder não, esse round não. 3v3, ó. Ajuda. Aí. Salva. Finalizou. Que isso? Caraca, mano, os caras bugando o pixel. Tu pulou. Olha lá, não tá pulando nada. Oh. Quanto custa o meu? R$3, meu cria. Pô, tá mais barato que... Que pão, filho. 3 mil aí, ó. Já vira membro, já vai lá na aba da comunidade, já clica no link e já vai direto pro nosso grupo, que lá, ó, nós faz várias. Mano, que droga, a gente só cai com esses caras, mano. Depois da live é só resenha. Pô, a galera quer que a gente perca. Pra mim também, mano, falta duas. Rapaziada, tão perdendo pro Fluminense, cara, que isso, cara. Mano, pra gente não pegar eles mais, a gente tem que esperar um pouquinho. Caiu com os mesmos caras? Aham. Dois caras mesmo. Ajuda, vai abrir. Ai.
Ela não vai abrir agora. Quebra o gelo, ela quebrou o gelo. Ai, Dijon. Vai, mulher. Posso jogar? Pode, meu querido. Mano, a gente tá focado na ranqueada agora, porque o Johnny vai pegar mestre. Derrubei, derrubei, derrubei! Vai, quebra gelo, quebra gelo. Pelo amor de Deus, cara. Muito bala eu gastei, velho, pra salvar, mano. Pra fazer nada. Ai, poxa, mano. Ai, não precisa entrar, não. Ah, mano, ai, ele agachou bem na hora. Travou lá no relógio. Pô, tu errou a bala, ainda foi pro meio dos caras, pô. Mano, tem que entrar pelo ID, mano. Vamos liberar. Só tá junto com os caras. Rapaziada, pra quem é novo na live, a gente joga assim, ó. Se não der buia, sai só um do time e a gente libera ID pra entrar, tá ligado? Pessoa da live. Joga junto. Agora, se der buia, vai o mesmo time. Copiou, rapaziada? Joga junto, todo mundo. Todo mundo tá jogando separado. E o Vasco tá perdendo, não acredito. Arma de rush. Bora. Vamos focar aqui pra pegar mestre. Bora, peixe. Bora, peixe. Ranqueada pra pegar mestre também. Ô, peixe, tu tá jogando pro outro lado, peixe. Que peixe é esse? Aqui é a Flusão. 1-0. Caralho, a Flusão meteu o gol em nós, cara. Boa, boa, boa. Vamos agressivar. Só não pode cair de bobeira. Bizão, taca ali buzão neles. Olha lá, onde os caras tá dando, trocando bala. A encosta, ah, mano, eu já tava atrás do cove já, mano. Esses caras tão lagados, esses caras tão lagados. Papo reto, aqui, ó. Olha lá, olha lá. Olha lá, eu já tava atrás do cove, mano. Aí perdemos de novo. Pô, mano, esses caras tão alagados, velho. Pô, esses caras estão tudo lagados. Cara, ninguém matou ninguém. Que isso? Pô, só cai com esses caras, mano. Galera, tem que fazer um bagulho pra não cair com os mesmos caras. Pô, nós demoramos muito. Que isso? Boa, como é isso aí? Ô pai, pode acertar o Itachi? Não, não pode não, tem que ser pelo ID, cara. Mas ele tinha saído! Mano, ele saiu porque ele quis, ninguém tirou ele, cara. Sempre tá caindo com o tio 7. Opa, mas ele saiu porque ia tomar banho. Ué, mas fazer o quê? Não pode chamar. Regras são regras. Ele tinha a vaga dele, mas ele preferiu tomar o banho dele. Mas vai se que a mãe dele mandou ele. Se for assim, ele. O cara que tá aí falar, qual é, Johnny? Eu vou ter que sair aqui, vou lá, almoço, vou lá comer um hambúrguer lá fora e depois eu volto. Aí tu vai botar ele? Não pode, pô. Ele podia tomar banho mais tarde, pô. Do desodorante aguentava 18 horas, dava pra esperar mais um pouco. Os mesmos caras de novo. Não é não, cara. Tio 7 que os moleques falou. É o mesmo cara de novo. É? Dá pra salvar, dá pra salvar. Ixi. Ai, boa. Finaliza ele rapidinho. Só tem tuxa. Só finaliza mesmo pra pegar dinheiro mesmo, porque... Deixa o like aí, rapaziada. Gabi, manda salve pra Gabi, cheiro. Salve, Gabi. É os mesmos cara. PD e o chinês. Que merda, hein? Pô, mano, não, não, não. Quando eu acabar essa partida, eu vou esperar muito, velho. Pra não cair com esses caras de novo, mano. Só cair com esses caras de novo. Toda hora só cair com esses caras. Pelo amor de Deus. Pô, só cair com esses caras, mano. Tomar um banho. Meu Vasco tá perdendo. Eu não vou suportar isso, cara. Fala aí, Thiago. Tá conseguindo entrar pelo ID, não? Deixa eu ir uma com o John. Tem que ser pelo ID, mano. Não dá pra chamar, não, meu querido.
Aí. Mas pra lá tem gente também, isso. Aí, ó. Derrubei, derrubei, derrubei. Vim, vim. Vem aqui, Slow. Vem aqui, Gabriel Atalaia. Tá indo salvar, tá indo salvar, tá indo salvar. Pega, pega. Ah, mano, mata esse cara, pelo amor de Deus. Vem, vem, Gabriel Atalaia. Tá salvando, mano. Pô, salvou, cara. Era pra tu ruxar, Gabriel Atalaia. Pô, dava pra tu matar. Que isso? Que goleiro desgramado, cara. Caraca, o goleiro tá pegando até pensamento, rapaziada. Manda salve aí. É isso aí, tem que manter a calma. Isso aí que eu ensino ele, ô Thiago. Às vezes tem que dar uma segurada, né? Olha lá. O goleiro tá defendendo tudo, cara. Às vezes eu falo pra ele dar uma segurada. Deixa o like aí, tropa. Deixa o like aí. Meu Deus, vamos fazer esse gol. Não ruxa. Não ruxa, não ruxa, não ruxa. Boa. Foi nada, pô. Não abre não, não abre não. Fica puro. Caralho, estamos tomando uma massa dos caras. Derrubei, derrubei, derrubei. Tá quebrando gelo aí. Ah. Salva, Junjão, tu. Não tem como, mano. Só com esses caras, velho. E a régua tá ativada. Pô. Aí, ó. Os caras são muito chatos, mano. Tá na régua não, 2 dias, mano. Pô, só pra acabar com o nosso mestre, mano. Mano, eu vou segurar só dedo, não vou tacar pra nada, eu vou segurar só dedo. John, não pode salvar na hora da trocação. Pô, mas pra tentar fazer a boa, João. Tava com gelo, pô. Bora, tu tá de 12, tem que ficar de perto, filho. De longe não vai, tu vai arrumar nada. Calma, calma. Tem cara lá atrás, vê se tem cara lá atrás dando curva lá. Aí, drop aí, drop aí. Boa, tá bom aí. Agora calma, calma aí, agora. Cuidado, tá meio de bocão. Nossa, não tem gelo não? Nossa, morreu. Calma, dá uma segurada. 3v2. Tá travando, tropa. Ai, meu Deus. Calma, volta, volta pelo meio, volta pelo meio. Pega ele pra... miado, miado, pega miado. Derrubei, derrubei, derrubei. Boa, ruxa, ruxa. Manda o cara ruxar. Pega, pega. Caralho, não morre pra esse cara não, mano. Finaliza não. Mata ele, mata ele. Mata ele, mano. Caralho. Meu Deus do céu, não. Cara, tu vacilou. Era pra tu ruxar. Não era pra tu ficar, não. Tu ficou de longe, velho. O cara foi indo pra trás. É pra ir pra frente, mano. Eu deixei ele miado ainda, cara. Derek, salve, Derek. Manda salve. Pô, pro Derek aí, Junior. Salve, Derek, de boa lenda. Pelo amor de Deus. Bruno Moraes. Salve, Bruno Moraes. Tá ossada, mano. Pô, vai ficar... Meu Deus, o Vasco não tá conseguindo fazer gol, tropa. Quem sai? Pô, mano, o cara... Dava pra o cara ruxar, mano. O cara foi lá e correu pra trás. Ele finalizou o cara no chão, né? É, de vez em quando ia atirar no cara. Sendo que o cara não ia salvar.
Pô, isso é sacanagem, velho. Sacanagem demais, mano. Entra aí alguém. Mano, vou esperar, vou esperar. Eu não vou começar agora. Ah, o Itachi se deu bem, porque ele saiu, ela ficou com três boias. Ô, mano. Mano, eu vou jogar muito sério. Eu vou pegar double USP. Não, não, não. Eu vou segurar só dedo, mano. Vou segurar só dedo pra pegar esse mestre. Pô. Não dá pra entrar, John. John baniu. Ah, mas é por pouco tempo, João. Depois de... Ah, ficar banido no grupo, né? Salve, Felipe. De boa? Salve, Felipe. É nóis, meu crião. Caraca, tava, faltava pouco pra pegar mestre, mano. Perdeu estrela, já? Perdi duas estrelas. Caindo com esse chara duas vezes. Aí se cair de novo, eu vou quitar. Se cair de novo, eu vou quitar. Papo reto. Será que é os caras da live que tá entrando contigo? Não. Ah tá, não caiu. Papo reto. Muito ódio. Consigo entrar não, Thiago? Não, só... E pra mim faltava... Tem na frente! Marca aí. Tem na frente ali, ó! Tem na frente ali onde eu marquei! É lado, não é frente, é lado. Tá indo aí! Pronto, tamo na... Alguém salva eu aqui, né? 2v2. Mano, ninguém vai salvar eu! Pede pra ele salvar, mano! Salva eu aqui, Tachi! Tenta salvar o outro lado, Junior. Tu vai lá salvar o outro, vai. Ah, agora só tá um, só. Vai, Junior. Boa. Cara, vai perder de 1x0. Mano, bora botar de 4x0 pra nós ganhar a estrela dupla. Você é louco, o microfone tá muito alto. O nosso tá muito alto? Tá muito alto aí, rapaziada. A gente abaixa. Biel. Vamos salvar pro Biel cheat aí, Junior. Salve, Biel cheat, de boa. Salve, Junior. Joga muito. É nóis, meu querido. Rian Cardoso, salve, John John. Manda salve pro John John. Manda salve pro... Rian Cardoso. Manda salve pro John John. Manda salve pra mim mesmo. Manda salve pra mim mesmo. Aí, rapaziada, tá brotando aí. Salve, John John. De boa, linda. Tá muito alto. Vai ter que diminuir, John John. Daqui a pouco a gente diminui, tropa. Calma aí. Ai, mano. Então deixa... Vou diminuir, tropa. Calma aí. Vamos diminuir. Tá nada aí, uns falam que não tá, outros falam que tá, e dá merda. Vai, entra pra dentro da casa, tô relaxando. Bora, Vascão, pra cima deles, Vascão. Pelo amor de Deus, faz esse gol. Tem costa. Tem costa, tem costa. Tem costa lá no último. Manda o último salve, tá lá costa. Choque. Manda salve pro show aqui. Salve show aqui, de boa lenda. Otário! Ario! Aí, tenta baixar um pouco aí. Só um pouquinho, vamos baixar. Vai aqui no OBS rápido. Som. Aqui. Tá estourando mesmo. Tá bom. Não, Jonathan, tu abaixou muito agora. Tá bom. É o complexo do relemão. Quem comprar gelo pra mim, eu vou dar R$2. Voltei, John. Jantava jantando. Isso aí. Ô, pai, vou ter que arrumar R$2 pro slow. Porque eu falei... Quem comprar gelo pra mim, eu vou dar R$2. Eu dou só. Bora. Só o Itachi mesmo pra salvar. Olha o cara ali na frente. Miado, caraca. Miado também. Agora ficou baixa, né? Isso que aí, viu? Isso que eu falei, mano. Qual é a configuração do PC, mano? Tropa, é um i3, tropa, nossa, uma placa de vídeo de 720, 2 GB. Agora ficou baixo, aumenta um pouco aí, Chico. Aumenta aí, Chico, ficou baixo. Pronto. Esquece esse Vasco, mano. Vasco cansado, que isso, cara. Vasco amassou, tropa, mas perdeu muito gol de cara, filho. Manda salve pro meu irmão Juan, manda salve pro irmão do Juan. Salve, irmão. E Juan é irmão do Cardoso. Salve, Juan. Tamo junto. Irmão do Cardoso.
Rapaziada, quem puder virar membro aí, ó, pra fortalecer a live, dar uma moral, tá ligado? A gente tem uma meta de um membro por dia, entendeu, tropa? Se viu um coração aí, ó, humilde aí, ó, pra ajudar, queira ajudar a gente. Ô pai, tem que pesquisar aquele bagulho de emoji lá pra membro. Só virar membro ainda vai ter privilégio de brotar no nosso... Discord, grupo, Discord. É grupo, João. Mas eu falei ainda Discord. A gente tem que ter Discord, tá? Pra entrar pra membros. Eu sei, tá. Mas como é que vai botar Discord aí se não trava tudo agora? Agora não dá não. Pô, então eu nunca vou trocar o Discord, hein? Eu lembro de trocar Discord. 2K, 3K. Dá, joga de lá aí. Max K, esse cara é teu. Boa. Olha o cara lá atrás, lá, ó, te mirando. Discord tá pronto já? Só esperar chegar a peça lá do Mano Enzo pra fazer a boa. Aí vão ficar mega. Ih, viu? Eita, Jojão, o cara parado. Só peitou. Boa. Só peitiola, mas tá bom. Bora que bora. Vascão tá amassando, cara. Mas, porra, não tá conseguindo fazer o gol, cara. Eles não tão amassando, porque eles tomou gol. Se eles tivessem... Moleque, eu tô com zero de moeda. Eu tenho 1.000 de saúde. Eu tenho 10 milhões de saúde, mas eu tenho zero. Deixa o like aí, tamo com quantos likes, tropa? Zero de moeda. Caraca, aí o Biel convocou o Falidão pra testar umas paradas lá no Discord. Coisa boa. Quantos likes, tropa? Pai, o Falidão convidou o Falidão? É, o Biel, falei. Mas... convidou o Falidão. Aí, ó. Mano, eu só dou o peito, velho. Tem que subir essa geral, velho. No meio do aberto vai mexer em geral, João? Mas os caras não tem coragem de me atirar. Ah, não tem coragem. No meio do aberto, rapaz. Já é doido. Isso, Itachi. Morre aí pra nós pegar kill. Deixa o like, tropa. Tamo com um monte de like. Fala aí, rapaziada. Quem pode falar aí? Eu tô com 109. 109. Boa. 3v3, ó. Rugilo, saiu pro outro lado. Ó, esse cara é maluco, cara? Vem atirando assim? Eita porra, aí não, na canela? Ai, caraca. Vem cá, um tiro aqui. 103 nele, 103. Pode ruxar. 103. Boa, caraca, garoto. Pai, eu ia matar. Ô, pai, foi só aumentar um pouquinho da geral que dei logo o capão. Malhado, não tem preguiça de levantar o mouse, pô. Subiu o mouse, esse preguiçoso. Dedo de elefante. Dedo de elefante. E por causa do elefante tem dedo? Se elefante tem dedo, ele tem pata. Uara. Deu sorte. Ganhamos? Oxi, nem vi. Ganhamos. Vai esperar um pouco pra começar? Não, esperar um pouco. Esperar por quê, cara? Agora os caras lá já tá jogando tempo já, os elites. Vamos bater 150 lag, hein, tropa? Agora a meta é 100 galo. 100 galo no bolso do pai. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, N, O, P, Q, V, U, V, L, X, X, U, V. W. Y. Eu entro e faço milagre. Aí, só o Itachi mesmo, cara. A, B, C, D, F, G, H, I, J, L, P, Q, D, O, V, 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 W, Y, Z, Z, Z. Ô, pai. Oi. Você acha que o Alok é real? Como assim? O Alok existe, pô. DJ Alok. Bora. Alguém fala cal aí? Amanhã a gente já vai estar pegando mestre na rank, filho. Vamos pegar mestre hoje no CS e já vamos pra ranqueada. Só um que falou. Os caras estão todos desumindo, fala. Já vamos pra ranqueada, filho, que aqui só tem mestre, só trabalha com mestre.
Junior, tu vai comer de todo mundo, tem um cara costa, mano. Tá, Junior, é maluco, mano. Agora pega essa kill aí. Aí, o cara aí na tua frente. Deu, dei dois. Ih, já foi todo mundo. Viu, Junior, é maluco, pulou no meio dos caras. Mas filho, eu botei fogueira. Ué, mas o que, que tem a ver? Fogueira protege agora? Protege. E os caras me davam dano, eu recuperava. Olha que lindo, pai. Ganhei muita moeda. Será que tem deserto aqui? Tem deserto, pô. Caralho, vai perder, não acredito, cara. Eu já esperava já isso. Que isso, não fala isso não, cara. Pô, assim não, pô. Pô, os caras contrataram um quadrilhão de pessoas. Mano, não, sacanagem, sacanagem, não, não, não. Muito cagado esse cara é muito cagado, olha isso. Olha lá, muito cagado, esse cara é muito cagado, papo reto. Oretiano tá arrumando nada, tropa. Pô, mano, esse cara é muito cagado. Cagado! Cagado! Da miséria! Cagado, cagado, cagado! 1.500, né? 1.500. Cara, 1.400. Boa, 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 boa. Ah, mano. Aí não dá, tropa. Olha só. Que isso? Mano, esse goleiro do Vasco é muito ruim, velho. Até eu pegava essa bola. Que isso, cara. Pô. O golaço que o Cano fez, mano. Ô, pai, esse goleiro aí, demite esse goleiro. Não, não foi culpa do goleiro não, cara. Foi culpa sim, pô. O zagueiro. Mas também, pô, poderia defender bonito. Que isso, cara. Pegar rank na é mais fácil? Ah, mano, muito cagado, velho. Esses caras só dão capa cagado, papo reto. O quê? Olha isso, o cara tá cagado. Esses caras só dão capa cagado, velho. Meu Deus, cara. Esse goleiro tá cansado, igual o time. Caraca, mas não foi culpa do goleiro não, rapaziada. Valeu, valeu, Rian Cardoso. Obrigado aí, mano. Aí, Johnny, o cara tá assistindo a live no celular e no, na TV. Tamo agradece junto, aí. Tamo junto, mano. Pera isso. Rian Cardoso. Caraca, top. Já mancando dois jogos, fez 5 gols, mano. Mano, vou dar só vermelho. Porra, ruim pra cá, zagueiro podre. Os caras não sabem tocar a bola pro lado, mano. Pelo amor de Deus, cara. Isso aí prejudica, que agora vai falar que o time do Vasco é uma merda. Pô, só acontece isso com o Vasco, né? Só acontece isso com o Vasco, mano. Sacanagem isso. Pô. Pedro Arru pega uma bola de cara, não faz a porra do gol, cara. Pô, é o Sara, filho. Olha, estamos tomando sacode aí também. Estamos tomando sacode no futebol e aqui também. Bora, Itachi. Itachi, nosso diamante. Beleza, vou dar sorte aqui. Quer dar sorte? Sou Flamengo. Flamengo também tomou uns amassos aí, cara. O cara só atira em mim, velho. Impressionante. Tanto não, tanto não. Tinha. Ah, sim. Derrubaram um. Mano, esse cara é cheatado. Esse cara é cheatado. João, até porque tu pulou, cara. Aí tu desce aí. Ah, caraca, meu Deus, cara. Boa, derrubou. Derrubou. O cara aí. Valeu, vamos desfazer o grupo. Tomou 32 ainda.
Ui, Tati. Pô, salvou. Calma, calma. Ah, salvou mais um. Ah, vi um de cada lado, mano. Os caras foram inteligentes. O Rian não fez nada, velho. É, mano, o Rian não fez merda. Então vai sair ele, não vai? Não, tem que ver quem é que sai. Ele não matou ninguém. Ele não matou ninguém. Então ele que vai sair. Quer jogar uma salinha, Chico? Quer jogar sala? Vai, joga sala. Por enquanto que eu vou. Pelo amor de Deus, cara. Eu pensando que o Vasco ia meter logo 17-0 no Fluminense. Fluminense. Fluminense amassou. Vai. Bora, rapaziada. Vai criar sala aí. Quem vai criar sala? Quem vai criar sala aí, tropa? Cria a sala aí, manda o ID assim pra gente entrar. Eu. Sensudinho. Quer fazer aquele padre em nós, né, Sensudinho? Brota, cria. Valeu, vou te mandar lá. É, essa foto aí é... Ela é uma thumb. Me adiciona, manda o ID aí, mano. Manda o ID e a senha no chat aí, a gente entra. Vem, Juju. Calma aí. Não tem mais esse jogo? Ai! Pô, Juju, quando você não tá sentado direito, se joga não, porra. Caralho, pegou no dedo. Mas por que tu botou o dedo aí então? Caralho, dedo, meu dedo tá onde tem que estar, pô. É só tirar. Tu fez assim com a cadeira, onde tu veio parar? Quem não faz, leva. Cadê? Não vai criar, não? Vai. Chama os caras aí. Vou criar. Mulher, vai criar. Cria rapidinho, então, cara. Manda o ID aí, assim. Cadê? Tá com os personagens certos? 4v4? Tô. Tu tá com o Rafael. Tá com o outro, não. Que sala é essa? Não, sei, nem sei o que que ele não. Calma aí, Ranzinho. Vai criar a sala amarela. Calma aí, eu vou chamar ele aqui. Porque ele chama sem querer. Chama ele. Oi, Ranzinho, eu tô em live. 18 boas seguido. Eu tô em live. Live, eu tô esperando criar a salinha. Caraca, tá com 18 boas seguido. Tá bom, bora, Jana. Já criou. Manda ID aí, ô, Sensudinho. Cadê os personagens que tu tá? Deixa eu ver, John. Chegou a hora. Solta o som. Bota a Kelly aí. Bota a Kelly aí no lado dessa Laura aí. Manda a Laura pra subir capa. Pô, mano. Vai, bota o ID. Vai. Você quer que eu dou peito? Ou você quer que eu corra? Eu não dou peito, meu gente. Eu não dou peito. Senha 39 9 23 452 ID. Senha 10. Ia botar 11. Acho que ela já tinha entrado. Olha lá, tudo contra mim. Vem, Biel, pro time do Jão. Biel. João. Vem, João. Pô, tudo em mim. Tá errado isso aí. Deixa. O que eu escrevo aqui? Cafeição. Co faço. Bora. João, pra jogar sério agora, né?
Confesso. Ô pai, aqui eu escrevi confesso. Aqui, pai, eu escrevi confesso. Uhum. Fiquei de fora. De novo, Thiago Oliveira. Que isso, cara? Dá. Até onde eu não consigo entrar? Tá. Vendo o chat. Jojo, pra jogar sério, olha quem tá lá do outro lado, ó. É o hack do Easy, o Itachi, Rianzinho e o Sensudinho. Itachi. Quase não entra, tava em partida. Só fui pegar um cafezinho. Cavalho tomou dois, troca. 2-0. Eu já tô bravo porque nós perdemos uma partida lá. Gocrias, boa. E eu vou terminar essa raiva aqui. Aqui é dólares, mas a gente não tem nada contra os cria não. Só quando tá rolando campeonato. Aí é matar ou morrer. Tem capa. Ah, tem quatro não, comigo. Com o miolo dos caras, John. Tem quatro comigo. DG, mas só pro DG, John. Sabe DG, de boa. Veio os quatro comigo, mano. Ô, Jojo, pelo amor de Deus, dá uma segurada, mano. É, pô, Jojo, ele sai rushando. Isso aqui não é 4 CS, não, mano. Aí, ó, não tomou uma massa. É o quê? Vai fazer o quê? Nós vamos dominar, vamos ver, pô. Em final lá, o Rayplex vai dominar, filho. Agora que a loja grande tem que ser o Vasco, ganhar tudo. 1v1, 1v1. Bota aí 1v1, hein, cara, pra gente ver. Bora, Slow, bora, Slow. Tô sem gelo. 1v1, pô. É contra quem? Vê lá, Junior. É contra quem? Easy. Nossa, Sansudinho. Bora, Slow. Manda um salve pro Deus aí, Jandjão. Salve Deus, de boa. Vai lá amassar esses crias. Porque na final. Ô, pai! Título, ah, caraca, tu acertou. Os cria tem nervoso de título, cara. Eles vão tremer, pô. Perdemos? Sensudinho amassou? Sensudinho. Que isso, Sensudinho? É isso aí, pô. Nada a ver, pô. Melhor jogador é o complexo lá, cara. Olha, só pra falar que eles estão me telando, tá? Eles estão voando sempre onde eu tô indo. Melhor jogador é o complexo, mano. Na inteligência do cara, tá ligado? Vocês vão ver só. Tomara. Ó, a Los Grandes vai disputar dois títulos. Tem que ganhar pelo menos um, tá ligado? Pra gente sair ileso. Ó, esse abertão aí. Jonão, esse abertão aí dá merda, cara. Meu Deus, Jonão, confia demais, cara. Boa! Salve, Leandro. Manda um salve pro Leandro aí, Chico. Salve, Leandro. De boa, lenda. Bora, Jonão. Dá uma segurada. Agora o bagulho tá doido, filho. Sem colete, sem capa, de onde sem nada, filho. Aí, salvaram. Aí, vai, ajuda. Ah, isso era pra tirar mesmo. Caralho, só. Boa. E o lado aí, ó? Tem cara do lado aí, ó? Ruxa não. Tem gelo? Não, salva. Bota o gelo aí. É dois. Aí, dá pra salvar o nele. Aí, eles vão pular. Deu bem um. Volta pro gelo. Boa, salva. Boa, John John. Tem um comigo aqui, mano. Salve o cara aí, salve o cara que tá procurando. Calma, só tem um. Calma, John, vai de bocão. Boa, dá uma segurada aí no meio, Dá uns pulinhos pra ver o cara. Rila. Ai, John John. Não ruxa. Quem é? Quem tá do outro lado? Quebra gelo. Vai junto. Esquerda. John, fica parado não. Abre nele, pai. Pega a visão dele, ó. Aí, é tá aí, ó. Pula botando, chefe. Ah, John, não erra não. Ah, já era. Vai pular botando também. Caralho. Deixa eu botar minha assist, peraí. Isso aí, pô. Aí a pessoa se dá bem. A Penha tem um pendente, né, pai? Não, é porque, tipo assim, eles estão lá quebrando o carro. Dólares versus cria. Aí a Penha pula e mata todo mundo miado, tá ligado? E o que quem sobrar morre, filho. Pra
Pô, deram um mole aí, cara. 2v1, perderam 2v1, cara. Pô, mas o cara é bom, pai. Ué, mas o que que tem, pô? Que tem? Tem um monte de pessoas. Johnny, tem que passar pulando, Johnny. Vamos passar retão, tropa. Nesse aberto, cara. Ó. Derrubaram um 1v3. Jimmy, cadê vocês, cara? Eu tô... Mano, eu entendi. Parou de atirar. Boa, volta pro cove, ela. Tá aqui, tá aqui, tá aqui. Puxa pro outro lado. Vamos pular, calma, chefe. John, só tem esses dois não, tem mais, pô. Não, pula não, tem dois aí, cara. Volta, volta. Volta, gente, volta. Volta, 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 volta. Aí, derrubaram mais um nosso. 4v2. Tem dois, cara. Tem ninguém não, mano. Ela. Derrubou, acho que ele derrubou ali o cara. Ajuda ele ali, tem cara com ele. Ah, vem, veio os dois. Derrubei. Fui de bait. Não, tá 800 DPI, mano. John joga assim mesmo, cara. Aí daqui a pouco ele puxa a capa, é assim mesmo. Bora, time, meu Deus. Vamos ver quem tá, não tá dentro do jogo aí. Vê quem tá com zero kill aí. Bora, Falidex. É fa quê? Falid. Bora, Falid. Falid. Pô, mas apesar que ele tá com mais dano que o John, sem ter matado ninguém. Fal não fez nenhuma kill, véi. Mas ele tá com mais dano que tu, sem kill nenhuma. É claro, ele tá finalizando. Valeu, mano. Tamo junto. Derrubei um. Boa. Tem que manter, tropa. A gente tá na vantagem, mano. Gelo, gelo. Tamo na vantagem, pô. Vamos entregar a vantagem. Calma, calma. Dá uma segurada aí. Ó o ladinho, ó o ladinho. Joga um gelinho pro lado aí. Boa, derrubaram mais um. Agora vamos agressivar, pô. Boa, finalizou isso. 4v2. Não joga separado. Sempre dois com dois. Aí, aí, mata esse cara no chão aí, Jonathan. Meu Deus. Boa, o cara no chão aí, Jonathan. É amigo! Ah, pô, tá. Pô, pai! Pô, pai! Eu sei lá, tô vendo o cara aí parado igual um maluco. Ô, pai, tu tem que, ô, pai, tu tem que olhar pra cima. Tu tá só olhando pro cara, tu tem que olhar pra cima. Tem que olhar pra cima, mas eu não tava seta, vendo o nome em cima dele, não. Pô. Ô, pai, mas se tu olhar pro cara... Ô, pai, esse é o cara, o nome tá aqui. Como é que tu não vai ver o nome? 7x0, aí se lascou, ô, Biel. 7x0. Aí o cara vai lá e mete 7x1. Mas ele falou 7x0, 7x0 não vai ser lá, agora ele mudou, 7x1. E, ô João, eu tinha falado 7x0? Ah, olha o Fal saiu, mano. Fal saiu. Calma. O cara já tava atrapalhando mais ainda. Tá muito meado. Boa. Ó, com um a menos, tá? Então eles não podem nem reclamar. A gente tá com um a menos? Aham. Uhum. Meu Deus. Ah, mano, tá vindo costa eu. Derrubei. Tem mais um lá. Tem um em cima, Dá pra salvar, João. Joga. Ah, mano. Mano, eu derrubei dois, véi. Eu tranquei. Bora, tranquei salvou, eles. Salvou. Boa. Mano, bora, vai lá. Não, tá pra aí não, Tá pra aí na tua frente, Pô, mano, salvou aqui, véi. Caralho, velho. Cadê o João? O João tá lá do outro lado. Pega, João. Boa, João. Melhor do mundo, pô. 1v1 agora. Dá pra salvar? Dá pra salvar, João. Ah, ainda não. Boa, João. João é melhor, filho. Flor lojinha. Opa, eu fiz a boa ali, deitando o cara. Os caras pulou dentro do miolo do John, filho. No gelo, Johnny. Ele só quer matar eu! Ele só quer matar eu! Incrível! Eu acho que... Esse cara quer se achar bom ainda e quer matar na outra. Mano, eu vou matar aqueles caras agora. Comprar um pra mim, mano. Sou a lenda. Eu sou muito bom na UMP, véi. Não tem como. Eu pareço o deus da UMP. Calma, não sai roxando, não. Vamos esperar. Deixa os caras fazer a boa. Aí tu não fechou nada, não.
tá aqui, ó, tá aqui. Tá. Faz a boa, Slow, Slow e João. Vou cuidar das costas, É dois. Vai gastar o gelo todo? Agora tá sem gelo. Boa, derrubaram. Dei. Bora, agressiva nele, agressiva nesse aí pra finalizar. Derrubaram dois já. Aí, Gino. Ah, velho. Pô, o outro já pulou já, mano. Pô, o pau caiu de novo. Que mano. Isso, cara. Tu reclamou do moleque que finalizou, morreu. Ô, Fale, por que tu tá parado? O Fale tá parado, mano. Ah, viado. Perdemos, cara. Deixa eu salvar. Pô, olha o pau, mano. Sai entrando. Sabe, Guizinho? Ah, é boteco, pô. Para de farpar, Samsung. Farpa mesmo, seus bichos. Um a menos, tá 4-2. Puxar 12, velho. Bom, precisa de ump, mano. Mas eu acho que ninguém tem ump, ficou correto. O Flup que carregava os cria. Boa noite, John Pai. É nóis, Luiz. Tamo junto, Luiz. Salve, Luiz. De boa. Muito obrigado pelas 32 pessoas na live, tropinha. Bora bater 35. Bora, agora foca aí. Tamo tomando. Com um a menos, né? Deixa eu ver como. Aqui, ó, no meio, Pô, mas o Baque não tem o título mais importante, ele não tem, mano, que é presencial. De frente, meu Deus, não tá trocando nada, velho. Que isso, mano. Os caras só querem farpar, mano. Isso aqui não é CS não, Biel. Isso aqui é... Isso aqui é 4v4, mano. Ô, cadê, mano? Ô Thiago, mas o Baque não tem o maior título, que é presencial, mano. É NFA. O que que tu falou? É o maior título. Para com isso, os caras perderam a sua mente, cara. Os caras estão vendo tudo mesmo. Cata tua boca, gente. Vai jogar. Tem presencial da NFA, mano? Se tiver lá, tu me mostra aí, mano. Os únicos times que tem presencial da NFA é... Derrubou um. É a Dólares, a K9 e, se eu não me engano, a Deuses tem dois. Só. Mais nenhum time tem. Pô, parceiro, vou discutir bagulho comigo de cenário, vai estar lascado, filho. O pai conhece tudo. Caralho, mano, estamos tomando uma massa aqui, filho, nosso time. Meu Deus. Meu Deus, cara. Lembra da Cabu? Não, Cabu não, mano. Cabu não. Nessa época aí que eu comecei a assistir, já não tinha mais Cabu, não. Só quer falar, mano. Não é pensamento, não é pensamento. Poxa, pra caramba. Pô. Vai jogar é e deixa o jogo. Eu não tenho NFA não, né, mano? Pelo amor de Deus, tinha que montar aqui. Por quê? Por que teve que mudar? Caralho, não tem não, cansado. Não tem. Meu Deus, John. Tá na Disney, cara. Se lascou aí. Pô, John, presta atenção, cara. Tá dormindo aí, cara. Rela, John. Aí, deixa eu ir. Ai, deixa eu pular um João, meu Deus, cara. Boa, caralho, carregou, mano. Pelo amor de Deus, tá no jogo, cara. Por que que tu mutou? É porque eu tô desfocado. Então foca, pô. O Baque não tem presencial não, mano. Tem que pesquisar melhor lá, mano. O Baque não tem presencial de NFA. Ô, pai, os caras só querem matar eu. Ah, os caras querem aparecer, né, mano? E eles aparecendo só matando você. Último presencial. Mano, caralho. O cara tá falando de 4v4, tropa. Caraca, quem conta 4v4 como título? Só os caras dos cria mesmo. Meu Deus, cara. 4v4 não é título, não, meu parceiro. Meu Deus, cara.
Caralho, pelo amor de Deus, mano. O cara tá contando 4v4, tropa. A gente não gosta de comemorar 4v4 não, mano. É só camp, mapa aberto. O cara tá comemorando 4v4 presencial, mano. Meu Deus, cara. O Nobru falou assim, pô, vou fazer um 4v4 aqui pros cria ter um título, tá ligado? Aí fez o 4v4, aí tá falando que é mundial o 4v4, filho. Bora, bora. Boa. 3v2. Calma aí, deixa ele pular. Tinha derrubado um, velho. Derrubou, caraca, velho. Tinha derrubado um, velho. Matou 4 ainda, Juninho, tá bom. 5. Contando com aquele ali. Tinha derrubado um, velho. O Fluminense ganhou, mano. Quero pegar mais no CS, mano. Quem vai criar mais sala aí, tropa? Agora não pode jogar quem jogou, não. Tem que ser pessoa diferente. Quem vai criar a sala aí, tropa? Desmuta aí, Júnior. Tô falando com os caras. Só vai escutar os caras. Vai criar mais sala aqui, os caras, mano. Vamos ver quem vai criar mais. Os caras só foca aí, mano. Só pra aparecer na live, mano. A rapaziada só quer matar o John, tropa. Não deixa o moleque jogar. Tava rushando 3 em cima do John. O sensudinho queria aparecer de qualquer jeito, filho. Ele veio atrás de mim, mano. Querendo me matar. Telando eu ainda por cima. É, isso aí, ó. Aqui é a tropa da dólares, pô. Esses caras aí dos cria. Mano. Tinha gente telando, cara. Mentira. Tinha gente telando. Vou criar. Criei, ô, Thiago. Valeu, Diego. Valeu. Pelo amor de Deus, cara, só foca aí, mano. Só um minuto. Já é, mas é bota pra squad, mano. É 4v4. Ai, que droga, cara. Bota quantas estrelas pra pegar? Cara, eu não entendo esse cara aí falando aí, mano. Os caras teve que comprar o nosso melhor jogador pra ver se ganha algum título, cara. Aí viu o Ghost amassando, ganhando tudo. Aí falou, ah, vamos trazer o Ghost pra ver se a gente ganha alguma coisa. Vou mudar de skin, velho. Vamos ver se vai ganhar. Porque o Ghost joga muito, né, tropa? Amassa, mas aí não dá pra o cara jogar sozinho, né? Vai dar bom, mano. Começa vamos ver. Não, vou começar 9k não, de inscrito, hein? Já batemos já? Ô, meu pai. Calma aí, deixa eu entrar. Boa. Entra aí, ô, Biel. Fluminense amassou nós, cara. Que isso, cara. Vasco deu molinho. Pega o ID aí. Manda o ID da sala aí, mano. ID e senha. Aí, o ID da sala. Vou meter o pé, valeu. Chegou a hora. Oi. Bora jogar, meu mano. Ué, vamos depois ver. Depois nós joga. Eu vou jogar uma sala aqui. Ah, agora eu entendi, pô. Na live aqui. No caso, o Ghost carregava nós. Valeu. Aí vocês querem que ele carregue vocês agora, né? Ah, entendi agora. Qual é a tua... Ô, pai, será que a gente bateu 9k de inscrito? Não sei, John. Presta atenção aqui, ó. Vê aí, pai. Cadê a senha? O ID, mano. Calma aí, John. Não dá pra ver agora no show. Mas dá pra ver no tá chat bom. Em pé. Mas deixa eu ver aqui o ID primeiro. Bateu 9k lá, então, estou tá falando. Bom, tá bom. Mas obrigado eu quero aí, ver. Tô, pelos 9k. Mas eu quero ver como é que ficou. Ah, cara. Toma, vê aí. Meu telefone todo bugado, travado. Entendi, ô, aí tu viu que. Aí os cria viu que o Ghost carregava nós, aí vocês comprou ele pra carregar vocês. Ele colocou o quê? Emulador? Caralho, John nem entrou. Chama o John aí, tropa. Quem entrou aí? Pra carregar vocês. Só pode entrar quem não jogou, tropa. 37 pessoas na live. 9k de inscrito. Ei, ô.
Só quem jogou nessa não joga essa agora que vem, tropa. Regras. Só entra o John e quem criou a sala. E vai entrar pessoas novas. Aí. Ah, é. Ah, chama o John, hein? Ficou bonitinho. Qual o ID? Também não sei. O ID, John. Vai lá. Rápido. Senão o rapaziada vai entrar, cara. Vai, fala. Boa, fala. 39-95-23-93. E a senha é... Cadê a senha? É 0-0-9-8-7. 0-9-8-7. 0-9-8-7. Vai rápido, mano. Tá cheio. Tá cheio nada. Agora manda eu. Agora puxa eu. O Itachi já jogou? Puxa eu. Puxa não eu. Não, pô. Puxa eu. Puxa ele aí, mano, porque você botou pra emulador não. Boa, garoto. Caralho, entrou o pessoal aí. O Izzy já jogou? O Itachi já jogou? Tropa, quem jogou não joga essa não, rapaziada. Vê aí. Detalhes, vê aí. Pra ver do outro lado. Itachi já jogou, Itachi. Tem esse, que sair. Izzy também. Tem que tirar. Tem que tirar Itachi o Itachi e o Izzy. Ô, Tito, tira o Itachi e o Izzy. Isso. Pelé entrou jogou? Pelé jogou? O Izzy também, o Izzy. Boa, tirou. Fiquei off uns 6. Ah, pô, Guizinho. Pô, quebrou nós. Ficamos com um a menos. Ó, senso de matou logo 11, filho. E os 5 fui eu. Quê? 3 fui eu. 3, vamos ver. 3 vezes te matou? Queria jogar. Conseguiu entrar não, Bia? Ô, João. Vê lá, João. Como é que tá lançado aí, mano? João ainda matou 4 ainda. Não me puxou. Para, João. Aí o cara quer ir contra você, o tio aí, ó. Foi pro outro lado. Casinha da 2x. Rapaziada, não é pra querer fazer clipar de cima do John, não, pelo amor de Deus, mano. Aí os caras querem ir contra o John pra matar o John. Vem todo mundo em cima do John. Tinha que botar pra não aparecer a roupa. Ô pai, oi. E ainda os caras querem me ter lá pra ir onde eu tô pra matar eu. Mas eu sou o primeiro. Primeiro o quê? Ih, apareceu vários guizinhos aí da vida já, filho. Esse nome é muito comum no Free Fire, guizinho, mano. Guizinho, GGzinho, tudo assim. Boladinho, feinho. Gordinho. Calma, meu, presta atenção, não fica caindo de primeira não, pô. Dá uma segurada, pô. Pra cá tu tá dando um pique pros caras. Aí. O cara pulou botando, pô. Não, baixo, ó. John fica atirando até morrer, cara. Meu Deus. Pô, ninguém tem que ficar te salvando toda hora também, não, John. Tu vamos querer. Cara. Eu só morri uma vez. Pô, mas tu tava com pouca vida e tu continuou atirando, cara. Pô, aqui. Vou te mostrar aqui. Eu vi, pô. Então, pô. Ganhamos. Pô, você é mó esculacha lá. Olha só, do meio de vida. Olha lá, eu tô atirando, ó. Olha lá. Eu não tô com meio de vida, eu tô com a metade de vida. Então, pronto. E você quer continuar atirando. Tem que relar, pô. Relar ou correr, pô. Valeu, Sub-Zero. Tamo junto. Qual foi, Falidão? Qual foi? Cadê o maluco? Yuri X. Manda salve pro Yuri X aí. Salve, Yuri X. Boa. Cadê o moleque aí dos cria? Cadê? Parou de falar ele. Queria continuar dialogando. A próxima pode, pô. Aí pode entrar. Aí quem jogou nessa não pode jogar outra, entendeu? E assim sucessivamente. Aí derrubaram o nosso já, ó. Aí tá vindo os dois em cima do John. Olha pra cima agora. E vamos pular botando tudo. Derrubaram um, salvaram o nosso. Então nós tá na vantagem. Fica de boa. Pega a visão dos caras. Deixa os caras trabalhar. Ó, aí. Dando cove, dando visão pros caras, pô.
Tem um Costa tu aí, mano. Passa a capa pros caras aí, gente. Pô, derrubaram mais um. Não morre não, não vai te salvar, cara. Os caras. O cara vai te salvar aí, mano. Pede pra salvar, mano. Desmuta aí, cara. Desmuta, João. Viver é melhor que sonhar, mas sonho pra sobreviver. Aí, mano, salve pro Diego, João. Salve, Diego. Diego, de boa. Vai ter mais? Não sei, ô João. Tem que ver. Se alguém tiver sala aí, a gente vai fazer mais. Posso jogar outra? Pode, rapaziada. Eu acho que a gente tem uma sala também. Se não tiver mais, a gente cria uma. E aí, Diego? Como é que tá, Diego? Viver é melhor que sonhar, mas eu sonho pra sobreviver. Posso jogar? Geral pode jogar, tropa. A gente libera o ID. Então o ID é pra geral, não tem essa de prioridade não. Aí, mata esse cara Costa aí, mano. Aquele cara Costa ali, por que tu não matou ele? Tem um cara ali, ó. Tem um cara aqui também. Eu sei, mas tinha aquele ali paradão, era pra ter matado ele. Boa, deu sorte. Ô pai, se eu atirasse naquele ali, eu ia tomar desse aqui. Se eu atirasse finaliza desse aqui, eu ia tomar do outro. Finaliza aqui, ó, então. Aí, viu? Os caras tava te dando cor, viu? Puxa nele, pô. Gelo, gelo, gelo. Bora, bora, bora. O cara tá miado, Jonathan. Derruba aqui, já. Ah, meu Deus do céu, cara. Como é que joga gelo tomando vários 300 capas? Ela, Jonathan. Meu Deus, cara. Muito ruim, velho. Rela, cara. Se tomar a capa, tem que relar, doido. Tá achando que tu é o quê? Homem de ferro? John tá desfocado, cara. Meu Deus. Vou ficar quieto aqui, droga. Vou deixar o John jogar. Boa noite. Um abraço. Valeu, José. É nóis. Vasco, só tristeza, mano. Nem fala, mano. Pô, 2-0. E pior que o Germancano era... Era nosso... Nosso artilheiro, né, mano? Nosso time. O cara fez 2 gols contra nós. Tá amarrado, filho. Eu sou o Gusta, Janjão. Vou deixar o Janjão jogar, tro. Vou só visualizar aqui. Janjão, joga junto com o time. Tá jogando sozinho. Olha o mapa aí. Eu tô olhando. É, pô, tá jogando sozinho, pô. Pô, tu já reclama com tudo também que eu faço. Cara, mas tu tá jogando solo, pô, cara. Aí tu cai e não tem ninguém pra te salvar. Pô, nem fala, perdeu o gol de cara, pô. Falei aqui com o maluco, vai só tá perdendo o gol. Quem não faz, leva. O ditado é... Abaixa o corpo. Bora, chama ele pra puxar lá, ajuda ele lá, mano. Ele vai levantar um pouco. Deitaram um. Ai, agora ele levantou. Só agora, cara. Eu vou morrer rapidinho, velho. Deixa o like aí, rapaziada. Quem tá brotando aí, deixa o like. Aí, ó, bate de novo com esse cara aí, ó. Você falou que ia deixar ele jogar, mas tá falando ainda. Salve, John John. Samara Silva. Foi mal, Felipe, foi mal. Porque eu não consigo, cara, ver o John John fazendo as coisas erradas. Eu não vou falar nada, rapaziada. Mas vou deixar ele jogar, hein. Joga com o time, joga com o time. Tu falou pra eu deixar... Eu fui não ficar quieto. Bora, faz. Que é 75 pessoas na live, tropa! Vai, agora é só tu jogar. Agora vai ficar passando vergonha aí, cheio de gente na live?
Muito, muito obrigado pelas 65 pessoas na live, tropa. Tá, bora, massa, bora. Fica aqui. Agachando e levantando, fica parado não. Aí, perdemos um jogo. Tá falhando já. Falhando já, pra... Vai jogar gelo, vai jogar, te dar tiro, gente. Ah, meu Deus do céu. Aí, pega ele. Caralho. Dá cara não. Já era. Meu Deus! Puxado. Time 1. Já time 1 não, o time tá ganhando, mas pô, o Jojo tá água! Não tem como, ela já tá doendo, cara. Valeu, valeu, meu parceiro Rian. Calma, Nino, calma. Joga de novo esse cara, bate junto com ele, porra, bate. Esse é o Biel. E aí, porra? Errei. Meu Deus, cara, vai ficar correndo? É o Biel. Tem que relar, João, tu vai trocar com 30 de vida? Ah, mano, tá aqui. Meu Deus, tá acontecendo com o Jonathan, cara. Passa pulando aí, passa. Olha o Diego Pato aí. Obrigado aí, geral, que tá na live aí, hein, tropa. O Jonjon não tá nos melhores dias dele. Longe disso aqui, o que ele tá jogando. Deve ser essa roupa de prisioneiro que ele botou. Tem que botar a culpa em alguma coisa, né? Skin no defendibilidade. É, mas, pô, então é o que que tá acontecendo tão de ruim? Pô, não é sempre, não é todo dia que eu sei, mas bom. Tu correu do X1 do cara, era pra tu ruxar pra cima dele. Correu, tomou capa e morreu sem fazer nada. Ele avançou gelo, tu aproveitava o gelo dele, pô. Não vai correr no ABA, joga gelo. Ele vai vir pra casa, ele vai vir pra casa. Olha aí, tá vendo? Calma, calma, não dá cara, tá um tiro. Isso. Ele correu, ele correu. Bora, vamos pegar o meio, vamos pegar o meio. Gelo, velho. Gastou os dois gelos? Tu tem esse gelo, bota, joga o gelo perto da plataforma ali. Tinha como, não tinha saída. Mas tu tinha o gelo ainda, cara. Tem que ir pro rush, também acho, pô.
Mas tem que ajustar os quatro juntos, mano. Meu Deus, Johnny, tá com a cal fechada, os caras nem escutam, mano. Mas eles também não tô falando. Ué, mas tu fala, vamos ruxar na direita, tropa. Vamos ruxar na esquerda. Aquela posição ruim demais, é, tinha que ganhar logo, pô. Joga todo mundo junto, rapaziada. Libera a Cauê, Jonathan. Pelo amor de Deus, se tu não fala, eu vou falar. Pô. Aí, tu sai daí, mano. Então fecha ele, fecha ele. Aí. Ah, já derrubaram o nosso já. Pega ele, pega ele, pega ele, pega ele. Já era, eu tô caba pra cacete. Peito. Tá parecendo eu com o meu time. Caralho, Tron, não sei o que tá acontecendo não, hein. Mas vamos, 4x4. Falta 3 rounds ainda. Salve, salve, França. Johnny, eu veio de botar uma roupa preta, né? Agora botou logo uma cor de abóbora. É visto até de Nova Iguaçu, eu vi ele. É, mano. Meu Deus, dá até nervoso, cara. Vou te falar, tem que jogar com estratégia, viu? Jogar sem estratégia nenhuma, filho. Aí, cada um faz o que quer, ó lá. Já foi um de base. Johnny vai ficar aí só olhando em vez de decidir o que vai fazer logo. Aí, ó. Tá pulando aí, ó. Ah, já foi mais um. Bora, bora. Aí. Aí, agora dá pra bater o X1 aí, ó. É, lá do centro, pô. Dá pra ver lá do centro de Nova Iguaçu. Ah, entendi, entendi, pô. De virada é mais gostoso aí, ó. Os caras tá zoando nós, ó. Os caras do time de lá. Casinho. De onde não matou ninguém, cara, eu acho. Matou quantos? Não dá essas corridas aí não que os caras te acham, filho. Johnny, tu vai tomar desse lado aqui, eu acho. Acho que geral tá embaixo, pô. Só tu que tá em cima, não? Legião, legião, tem gente aí. Aí já morreu, tão vindo daquele lado lá, falei? 2x4. Boa, grande, grande, grande. Gruda, gruda, rápido. Isso. Rela, rela, John. Rela. Ah, eu tô com um de vida. Pô, subi. Não era pra subir. Era pra eu vir lá. Salve, Souza. Tá mesmo não, John, não matou ninguém ainda. Não, os caras vão pular lá e vai botar em tudo. Deixa os caras no chão. P40, mudando de arma toda hora. Isso não adianta nada não, cara. Mudar de arma toda hora não. Joga, joga pro lado marcado lá, gente. Aí. Boa! Amém, senhor. Receba. Dá bandeirão nesse cara. Dá bandeirão nele. Pô, é pra dar bandeirão, pelo menos. Eu não tô fazendo nada. Você acha que eu vou mandar bandeirão? Não, então, pelo menos fez alguma coisa, filho.
É, porra! Bora, caralho! Calma, deixa eles pular, deixa eles pular. Ai, pai, não adianta trocar de arma, o que que é, meu? Pô, mas o cara veio de bocão também, né, Cachau? Aí, ó. É. Gelo? Boa, porra! Pega eles, pô. Isso aí, moleque. Caralho, volta a autoestima. Agora no final, no último round. Não, ainda manda bandeirão. É o conteúdo, meu parceiro. Tá fazendo nada. Cara, dá um tiro, um tiro. Decapa até no Biel. Claro, rapaziada. Vocês sabem que o João não joga isso aí, pô. Novo aqui, valeu, Teles. Eu jogo é 1 milhão de vezes que eu tô jogando aqui agora. Ele voltou. Bora, João, anima, pô. Só não pode entregar agora e morrer já de... Porque tá muito empolgado e... Sem segurar dedão, João. Tá. Garrou peitão, dá uma paradinha, dá uma corridinha pro lado e volta a tirar, cara. Mas se tiver cara do lado? Ué, mano, mas pelo menos não vai ficar segurando peitão, cara. Bora virar, bora virar. Assim, vamos pegar esse 5x5 aí, cara. 6x6, quer dizer. Sem entregar, agora os caras... Bora, gruda aí, tem que ver se os caras tá vindo. Joga aí, joga junto com o amarelinho, hein. Bora, rapaziada, vamos empatar, hein, porra. Eu confio em vocês aí, ó. Gruda no gelo, gruda no gelo. Joga um gelinho ali, cheiro, fakezinho. Olha lá, onde a gente mesmo tá quebrando. Isso aí, boa. Vamos aqui, mano. Deixa eles, que... quebrou nosso gelo. Ai, vai. Ó, calma, gente. Rela. Calma, eles vão pular botando, tá? Ai, mano, perdemos o rock lá, mano. Deitamos mais um. Perdemos dois. Bora. Ai, tá aí, ó. Caixote, gelo, joga gelo no caixote, mano. Joga gelo fake, joga um gelo e finge que vai e volta. Morreu os três dentro das tripas. Bora, chama o amarelinho pra ir junto. Tá, só tem isso aí, vai. Caralho, esse Ju... Aí, esse Biel... Ele só fica no analógico, ele só fica no analógico, cara. Ele vai rushar, não dá pra salvar, não. Pô, esse Biel é desgraçado, cara. Bora, Biel, deixa o 6x6 pra gente ir no 6x6, pô. Ele não vai querer deixar, pô. Boa, porra. Boa, caraca! Caralho, vamos ganhar. John, joga sério. Machucou, cara. Pô, esse Biel é nojento, tropa. O moleque só dá capa, eu xinguei ele porque eu já conheço ele, hein, tropa. Pelo amor de Deus. Eu já conheço ele e ele é nojento, só dá capa esse moleque, cara. Opa, não é porque ele não dá capa, é porque ele fica assim, ó. Então faz a mesma coisa, tu sabe, pô? Mas eu não quero fazer, não gosto disso. Mas às vezes tem que fazer. John, joga pra lá não. Joga aqui no meio, aqui, tenta ganhar assim. Cuidado, esse... Pula, sai pulando aí, cara. Não sai correndo de balcão, não. Tinha que pegar uma R, cara. Não cai. 3 gelo, não vai gastar gelo agora. Só mirar eles. Só tenta mirar eles. Passou ninguém ali, não. Ó, bugador de pixel. Ó, John, aí. Caraca, tu não olha pros lados, mano. Ai, foi geral, tu ficou solo. Bora, engoli ele, Rob. Pô, já falei, cara. Só olha pra um lado, mano. Não morre não, cara, morre não. Pô, entregou, Jonathan. Caraca, cara. Pedra, filho. Tá bom. Na hora que tava polgando de onde eu me dar um mole desse, olha pra um lado. Eu canso de falar isso pra ele, cara, que não é só um lado. Aqui não é cavalo, não. Cavalo que só olha pra frente, tropa. Bora, troca essa roupa aí de doido aí, cara. Isso aqui não é roupa de doido, não. É roupa de prisioneiro, né? Pode ter lá. Quem vai criar mais sala aí, tropa? Cria uma aí, Jandinho. Bora, vamos criar uma. Bota uma roupa aí na moralzinha, cara. Ah, é, pô.
Thais Santos é o Diego. Tira essa roupa aí, mano. Bota uma roupa na moral. Bota o ninja preto aí, tá ótimo. É o ninja da dó. Não, bota a roupa preta, cara. Roupa preta. Não, vou botar uma skin legal. Não vou botar essa ninja, não. Sai fora. Travou, meu parceiro. Massaram, pô. Jogaram muito. Bora, cria aí. Cria uma sala aí, gente. Cria uma sala? Ah, vai se lascar, ô Biel. Biel é nojento, tropa. Esse moleque só dá capa aí, cara. Aí pra nós ele passa a sense errado, tá ligado? A sense dele é ótimo. Aí quando ele vai passar a sense pra nós, ele manda pedra. Vai jogar, Janjão? Eu vou. CS. Bora, então. Bora. Cadê? Vai criar essa linha, não? Qual era o time? Qual é o time? Era Slow? Ah, vai voltar no CS. Deixa uma vaga aí, vai. Aí, tropa, tem uma vaga aí, ó. Entrou quem entrou. No round de clock, como ele tava de 12, era mais fácil ele ter pegado a casa do meio. Pô, cara, ali o Johnny deu mole agora na última, mano. Porra. Uma estrela, bora. Porra, o John John ficou olhando pra um lado só e tomou do outro lado. Pô, mas eu podia passar pra lá. Eu queria passar pra lá, mas tu falou pra eu não ruxar. Eu sei, mas mesmo assim, Jonathan. A questão ali não foi porque você tava na casa do meio. A questão é que você só tirou pra lá, sendo que tava dando visualização pro outro lado, pô. Pô, queria jogar. Daqui mano, a pouco a gente falta duas mais estrelas pra eu pegar mestre, mano. Vamos voltar aqui pro rumo muito do ruim. Mestre. Eu vi, tava olhando pra tu. Pô, time, não vacila, não. Tem dois esquerdos. Ô, viado, eu fico com 18. Vamos pegar o mestre aqui, tropa. Depois nós volta pro... É três. Pra salinha. Magrinho. Quer ver o errado. Tá errado, magrinho. Para mim, que capa mentiroso. Johnny tá muito lento, hein? Botar Kelly, Johnny. Tem que tirar, ah, pô. Fica, o boneco fica pesado, pô. Boneca, o boneco. Não tô falando tua sense, não. Não, mas eu só aumentei mesmo. Salve, Kleber. Então, daqui a pouco, se não der boa, vamos abrir vaga, pô. Caraca, quase empatou ainda, empatou? Empatou ainda. Caraca, empatou, mano. 6x6, tropa. Caraca, mano. Lá em cima. Subiu no da. Olha o cara lá em cima. Lá em cima, mano, eu avisei. Cara, vão tomar pau agora no CS. Tem um aqui do lado, cara. Meu Deus do céu, mano. Pô, mas o Biel tava no teu time, mano. O Biel joga muito, cara. Ô, pai. Biel é hack. Ô, pai, ô, pai. Quando é pra jogar CS, ele morre toda hora. Mas quando é pra jogar sala... Ele ativa o programinha já contra, era, contra mim? Aí ele ativa o programinha, né? Miserável. Biel, o Biel que tava no time de vocês. É o Ronaldo? É o Ronaldo não, é o Pelé, né? Pelé é nojento. Olha o coco, olha o coco. Vai passar correndo de cocão pra cima. Meu Deus, não saiu o gelo. Não show, filho. Rápido. Fala com ele que tem um tiro aí pra ajudar. Aí, amortinho. Dei capa. Deu capa? Dei capa. Ah, amarelo. Faz o barulho. Oxi, ele caiu lá, o loot dele caiu lá pra baixo. Deu capa amarelo, tá sem capacete, sem nada. Deu. Não tá com a cara não, gente. Meu Deus, hoje tá difícil as coisas, não tá não. Valeu.
cara que vai pro meio da B. Mas vou sacar. Gruda no gelo, gruda no gelo. O cara vai atirar no filho, tá sendo. Eu tô indo, filho! Você que tá me atrapalhando! Tá, tá bom. Valeu, daqui a pouco vamos criar mais, mano. Pô, todo mundo joga de moita lá. Eu não jogo não, mano, eu sou cansado. Eu tô de alote. Muito acostumado de alote. Eu também, eu tô de alote. Mas só sabe reclamar, só sei reclamar, trova. Jogar não sei não. Daqui a pouco vamos criar mais, mano. Só pra voltar aqui o foco que nós tava desde o começo, que é pegar o mestre. Dá, pode ir, capa, mas eu não. Tem dois aí contra tu. Tem dois aí? Já zero, derrubaram um. Granada. Aí, ruim. Boa linha, pô. Vai lá, junto com o caixa. Boa, derrubar. Essa SVD é boa, gente. Essa SVD tá no meta. Olha que os caras tá tudo pegando. Ela é tapa só. Atrás, ó. Aí. E vai pular isso. Tá atrás do gelo, John John. Aí, pulou. Caralho. Tá um V1. Opa, aí, calma aí. Cadê o tapa? Confiando, Júlio. Confiando. Calma aí, cuidado com as costas também. Saiu. Ah, mano! Fiquei quietinho, falei nada. Salve, Sacolita! Manda salve pra Sacolita, hein? Salve, Sacolita, de boa lenda. Os negócios tá tenso, Sacolita. Quem sai? Tira dois. Vou atirar um só. Tira dois. Saiu todo mundo. Então, não, tira só um. Já saiu então. Pô, esse Gusta tá me chamando meia hora. Ligeirinho, sabe, Ligeirinho? Sendo Ligeirinho, de boa lenda. Opa, sabe por que a gente tá caindo só com o desafiante? Por quê? Por causa que entra um desafiante, aí cai só o desafiante lá do seu lado. Quem sei? Entrou. É o Bel. Valeu, Sacolita. Tamo junto, pô. Falta quase estrela pra eu pegar. Aceita o Ti lá, vou ajudar no CS. Tenta entrar pelo código aí, mano. Ô, Thiago Oliveira. Pô, tem que ganhar 4 seguidas, velho. Tamo já perto do mestre já, pô. Falta pouco. Sai fora disso, mano. Pode não, isso aí é crime, hein, vai. Hackear é crime, hein. É tudo boteco. Vai preso aí, hein, Sacolinha. Glória a Deus que é tudo boteco. Não, calma, vai que hack. Não é hack nada, se fosse hack. Moleque, é tudo bronze 1. Opa, olha isso aqui. Olha que maravilha, tudo bronze 1. É, calma, bronze espera um, pra jogabilidade. Imagina, os caras só dão capim nós. Vai preso assim, porque vai preso quem tá hackeando. Calma, filho. O celular é da menina. Ixi, estranho. Deixei um. Ué, tu não já morava pra cá, João? Tu já não morava empalhada já? Mano, é tudo boteco. Bronze 1, bronze 1, bronze 1, bronze 1.
Caraca, você... Ih, morreu pra boteco! Morreu. Não é boteco, não, não morreu pra boteco. Esse time aí é aquele... Aí, ó, vem tomando um dano no boteco. Fala de quem agora? Mas eu tô tomando dano, eu não morri pro boteco. Será, meu parceiro? Mas eles foi pra bala, filho. É tudo bronze 1, filho. Legal, legal. Me chama, me chama. Cai, Bel, tu é mó safado, Bel, pelo amor de Deus. Ela perdeu o celular e estou tentando localizar. Ah, tá, mas aí não é só botar o... Não é só botar o e-mail lá pra poder ativar a localização? Hackear pra ver as conversas. Tenho certeza, absoluta. Que isso, Nathan, me chamou de FDP. Foi mal, foi na hora da emoção, cara. Eu até falei aqui, rapaziada, liga não que eu conheço esse moleque. Mas o moleque é tralha, rapaziada. Só dá capa, filho. Manda um salve pro RZ, Jundão. Salve RV, de boa, RZ. Lenda. RZ, de boa. Valeu, meu parceiro. Hoje não estamos nos melhores dias, não, mano. Brota outros dias aí que tu vai ver Jundão jogando melhor. Hoje o negócio tava meio estranho. Hoje também, o Jundão tá jogando desde cedo, rapaziada. Acho que agora ele tá cansado, tá ligado? Tem que tá jogando desde... Ô pai, quando eu acordei, eu esperei minha mãe tomar banho. Era 7 horas da manhã, eu fui jogar, filho. Eu fui jogar. Até 10 horas de, o John da dia. Ficamos de sábado pra domingo, ficamos até 4 horas da manhã de domingo. Tentando pegar mestre. E o John jogando. Aí acordou jogando. Agora quando fui fazer live, tava cansado já de jogar. Vou jogar só pouco, vou Deve jogar tá, pouco. Sei lá, né? O ele tá dando uma de malandro. Eu vou jogar 4 partidas Seria só. Seria da hora, hein, rank. Dá mais conteúdo jogando no celular, né? Então, a gente vai jogar daqui a pouco, mano. Só que a gente vai pegar mestre primeiro no CS pra depois ir pra ranqueada, pô. Pô, a ranqueada é o aço, mesmo com 30 pessoas, mas fica meio melhor, pô. Tava sem senso por causa da skin? Pô, sem senso. Dei que derrubei o... Granadinha, dei não? Já salvaram, já. Não, vai no final, não deitado. Vai, pega aqui. Só tem um. Dei dois capas. Aí você gosta de molezinha, né? Pega um time forte, rapidinho treme. O cara tá com duas, três... Mano, eu tô com mais dano que todo mundo, velho. Menos o... Cara, tu tá acordando mais do que todo mundo, véi. Você é louco, minha skin dá medo em geral. Tu acha que não dá medo em mim. Agora vi que bateram 9k, parabéns. Valeu, meu parceiro. Tem que agradecer a tropa da Dólares aí, ó. 55 likes. E também o Radioativo, né? Que recomendou nosso canal e batemos muito inscrito. Foi por causa dele também. Quando eu bater 10k, eu vou fazer uma thumb de 10k, tropa. Especial 10k, só peitiola. Aí vai ser uma live que vai ser só pra membros. Nada a ver. Ai, caramba. Caralho. Eu vou indo na hora. Muito bem, tá esse cara. Boa. Acabou. Só cai final de trocação. Quero ver, essa semana vai ser pegada, hein? Dois finais de vai cair campo. Com esses caras de novo, vou até começar. Duas final de campo, fala. Pô, tô bolado, o Vascão tomou 2x0, cara. Falou, mano. Valeu, Teles, é nóis. Cadê? Vai jogar? Quem saiu? O cara era aleatório, era o quê? Ele entrou de novo. Ué, mas ele era do time, pô? Ele era. Então pronto. Mas por que ele saiu? Não sei. Não, ele não saiu não, tava demorando pra entrar. Porque se ele tivesse saído, ele tinha que botar o dia de novo. Mano, deixa eu ir. Deu buia o banzinho. Quando é da buia, vai ao mesmo time, cara. Depois eu volto. Tá de boa, meu querido. Tamo junto, Teles. Aí, aceita aí o pedido do maluco aí. Uhum. Yeah.
Será que bate? Bate não, mano. Tem que esperar, pô, né? Assim não. A gente, depois que o PC deu ruim, era pra gente ter batido o final do ano passado, pô. 10k, pô. Só que aí ficamos 3 meses sem fazer live, 2 meses e meio. Manda o ID. Ô Diego, é só quando não der buia, pô. Aí vamos liberar o ID, mas aparece na tela aí em cima da webcam. Ele é cheat, se chama. Ó, só caiu com um bronze só. E é bronze 2. Ganhei de todos lá. Vai ter mais salinha? Vai mesmo? Acho que vai, mano. Vê se o mano Thiago aí vai fortalecer mais uma salinha pra nós. Tem dois vivos aí. Mano, salva aqui, vem, Slow, vem, Slow. Tá salvando. Cara, tem dois aqui, tá salvando aqui. Que isso, Slow, tem dois aqui, não. Duvido que antigamente o Anão pegava do baú, espera, essa arma de um tiro aí, ó, pra dar só na cara. Porra. Aí, na época de onde eu só usava isso daí, ó. Agora é só aí. Pra fazer isso aí, agora só quer usar double whisp, igual boteco. Ô pai, por que eu não tô puxando isso? Por caso, eu quero pegar mestre. Eu sei, pô. Mas tu não morreu com a double whisp? Podia pelo menos tentar essa daí, ó. Aí, presta atenção aí, ó. Depois que nós voltou, vai ser o primeiro mestre, né, Ju? Né, Ju? Uhum. Mano, eu fiquei sem arma. Eu fiquei sem arma, papo reto, eu fiquei sem arma. Tem que comprar tudo da loja? Tem arma agora. Tem 48. Tá na caixa, é. Nesse name aqui, John John. Tome cuidado. Aí, ele tá falando aqui. Fala, ele queria uma double wisp. Deitei um. Ó, a mulherzinha. Menina aqui, ó. Caralho, acho que ela voltou pra lascar. Toma um, Pi. Pega aqui tua ump. Cadê tu? Ah, valeu. Manda um pix pra mim comprar um PC novo com o John John. Itachi. Vem cá, Slow. Dog, X. Será top 3, top 2. É mesmo, parceiro? Vem cá. Pô, tô querendo também montar uma linezinha aí, ó. Esse falidão aí já vai ser um deles da line. Vai ser. Vai, pega aqui, bala. Vai ser só emulador, né, mano? Aí vai ser esse falidão aí, que é o Biel. Salve, salve gigante da Lois, é nóis. Salve gigante da Lois, de boa. Obrigado aí pela presença de novo, aí, irmão. Vai ser o John John, esse Biel cansado aí. Esse hack safado. Mas quem que é emulador? João, pode ser o João. João não é emulador? João, sim. É emulador ele? Mas ele joga no emulador às vezes. Às vezes, não joga todo dia. E mais dois aí, ou ó. Ou pode chamar o Slow também, o Slow. Ah, é, o Slow. O Slow, o Show. Slow. Somos Slow. Tem que colar, vai ficar colando. Manda um pix pra eu comprar. Jogar junto com o Yo. 40, 90 TI. Ô, Slow, vou ruxar pra nós, bora. Ah, valeu. O cara quer uma placa de 10 mil reais e mandar um PC de... PC de 5. Derrubei outro, derrubei os dois. O cara só tem MP5. Só pra... Miserável. R$10.000 uma 30.90? Não, pô. R$10.000 ele falou uma 40.90. 40.90 TI. Caralho, R$6.500, tropa. Tu vai na pichal lá com 5 mil, tu compra um PC, mole. As placas de vídeo é muito cara, mano. Os caras metem a mão.
Ô pai, assim, por que a placa de vídeo se chama a placa de vídeo, sendo que ela não passa vídeo? É pra vídeo, pô. Pô, o Biel é fogo, cara. O Biel falou que o pai dele tem uma loja de computador e não mandou uma placa pra nós de presente, mano. Meu Deus, cara. Gelo. Acho que vai pular. Dá pra pular aqui, os caras. Aí, caraca, mano. Ele não escuta o que eu falo, cara. Jandinho não tem noção de espaço, não, cara. Viu? Antes do cara pular, eu falei. Dá pra pular ali, Jandinho. Olha lá. Fez a boa, mas ao mesmo tempo morreu tudo. Era pra finalizar, mano. Não era nem pra eu... Tá o quê? Tá uns 15k, meu Deus, cara. Dependendo da marca ainda, não? Tá maluco, placa de vídeo tá uma baba, hein? Chama eu na outra, John. Ô, Kazinho, tem que ser pelo ID, meu cria. E se não der, bui ainda. Eita, pô. Eita, ele me deixando no meio da festa. Deu capa? Boa, papo aqui, ó. Ô, eu quero mais um. Compra tá uma pra mim. Ah, mas isso aí, porra, tropa. Mas também o Johnny tem 9 anos, né, rapaziada? Vocês querem que ele jogue igual profissional, também não tem como. Ele vai aprender isso aí com o tempo, pô. Tenho 9 anos, filho. Profissional. Falta muito pra eu chegar no patamar do Complex. Opa, e o RJ? O cara lá que era o rei da WM antes do Complex? Uhum. Era quem? Eu esqueci o nome. Era o Jordan. É o Jordan. O Jordan era da Los Grande? Era da Los Grande, pai? O Jordan? Era da Loud. Era da Loud. Ô, Luiz Fernando, não dá, mano. Porque se eu chamar você, eu tenho que chamar os outros, cara. A gente libera o ID, tá ligado? Mas é, vamos criar a sala já, mano. Aí dá pra entrar 6 pessoas, 3 de cada lado. Tipo, se a gente criar, aí vai entrar 7. Vai dar pra entrar 7. É mesmo, parceiro? Entendeu, rapaziada? Isso aí o Johnny vai pegar com o tempo. Mas ele é mais maldoso que isso aí que ele tá fazendo hoje. Hoje o Johnny tava meio cansado. Boa, vim pelo Cerol. Boa, obrigado, Cerolzeira. Valeu, Cruz. Manda salve pro Cruz aí, Johnny. Manda salve pro Cruz, hein? Salve, Cruz, de boa, lenda. Pegou mestre! Pegou mestre, lá ele, pegou mestre. Ih, Padu, falta quantos? Falta 2 estrelas ainda. Calma aí, tropa, falta 2 estrelas aí, nós vamos criar a sala. Pegou mestre! Quem, slow, mano? Slow, o mano Slow pegou mestre. Finalmente. Vai mesmo, aí amanhã... Olha lá ele, mestrão. Já é, pô, lembra não do JJ lá amassando 4v4 não, de AW? Naquela época do começo, não tinha esse negócio de não valer a arma não, tá ligado? JJ amassou de AW lá, pô. Amassou a dólares, foi apostado contra o God. Quem lembra disso aí, tropa? Caralho, é o gato com 100 mil pessoas lá na Nimo TV, mano. O Jordan quebrou todo mundo. É... Acho que era o Jordan ou o Lzinho, não lembro o restante do time, não. O God e o Elgato tinham uma rincha do caramba. E naquela época era qual time, pai? Naquela época era qual time? Quem? Na época do Los Grande. Tu nem jogava, cara. Mas era qual time que tu sabia? Porque tu era daquela época. Era Los Grande, era LGD. Era LGD, mas quem? Salve, mano. Salve, Tez. Voltou, né, meu querido? Ah, não pode perder essa daí não, cara. Caraca, mano, tomei um capa cagado. Já jogou LBFF, ô, Thiago? Sim, mano. Valeu, Teles, tamo junto. Ih, tamo com uma menos? Pronto, agora vai perder estrela. É o Team Strong, Lzinho e Jordan. Ah, isso aí, pô. Eu não lembrei do Altin não, mano. Do Altin Strong, não. Só lembrei do Lzinho do Jordan. Que eu lembrei deles, por quê? Porque eles foram que se destacaram mais e foram pra Loud, pô. O Elton, eu só lembro do gelo do Elton aí, né não, Jânio? Olha o gelo do Elton, mano. Ele caraca. Que criou o gelo do Elton. Foi ele.
Bora, não é pra perder essa não, senão vai perder uma estrela, tá? Caralho, não vai ficar aí pra morrer, cara, segurando o peito. Mano, tem que ser pelo D. Natan, meu irmão, logo, logo. Joga Tarek. Série B, eu acho que é isso. É mesmo? Tu tem um irmão mais velho, Fanidão? Ô, Biel, troca esse nome aí, caralho. Vamos perder. Bom momento do Free Fire, né, tropa? Só quem lembra dessa época aí, mano. Era muito boa, filho. Tá maluco. Quem você está te falando 2023? Era qualidade, né, mano? É, papo reto, mano. Quem usa Cristiano Ronaldo? Valeu, mano. Só se não der buia ainda. Vamos tirar dois, tropa, pra liberar mais vaga aí pra vocês. 19 anos nas costas já? É. Joga pra caralho, Falidão, ele? Biel, caraca, o cara veio de botar o nome dele normal. E joga muito, Biel, teu irmão? Bem. Pra tá jogando, né, pô? Deve jogar muito, né? Ele sempre fica de base, véi. Que isso? Que isso, cara? Tá vendo? Ó, velho. Sacode! Faz tempo já. Perde nunca, pô. Time Anjos, da NFA, JNFA, quase joguei com eles, mas o PC não deixa. Anjos. Aí, temos uns caras aí, ó, que já jogou LBFF aí, tropa. Thiago aí, ó. Caralho, amassaram pra ganhar do boteco, agora vamos perder pros caras aí. Eu acho que nem dá pra ganhar mais, veja. Já tá 3-0. Fala com ele que tá um tiro aquele cara lá, pô. Ó, já morreu, não. Ah, esse cara tá. Que isso, pô? Olha aí. Ó, falta dois de novo. Fica aí aqui, calma aí, eu tenho que sair. Ô pai, bora jogar aquele modo novo? Que modo novo, cara? Tá maluco, rapaziada, quer jogar é tiro, cara. Naquele dia que nós jogou, tu falou que não gostou. E agora quer jogar? Tá dando de maluco? Então vamos pra ranqueada, então. Não, continua certo. Tem que tirar dois. É, isso que eu falei pro John John. Mas eu falei isso, Thiago, pra ele, só que ele é teimoso. Bota aí, cara, a Kelly, cara. Já falei, cara. Eu falei isso pro John John, cara. Agora o bicho vai pegar. Kelly, é lá, tira o vermelhinho lá, cara. Mas esse aqui eu não vou dar capa, vou clicar que eu dou. Tira lá, cara. Vamos fazer um teste, tira lá. Pra tu melhorar, teu boneco tá pesado, tô falando desde cedo. Agora eu pego o mestre pra você, John John. Olha aí. Os caras tá tendo que pegar mestre pra tu. Tem que escutar isso do João, John John. Aí, aquele aí, cara. Sai fora, João. John John pega mestre sozinho, cara. Te lascar, pô. É, João não ganha nem de um rato, imagina aí, imagina. Que isso, mano. Também aí também tá. Pegou toda a noção de jogo, ele ficou ruimzão. Demora muito pra botar, ô Biel. Guarda de um aqui. Nada, pô, a Laura é boa pra qualquer coisa, mano. Acho que não é só pra X1 não, mano. Porque o boneco fica mais leve usando Laura, corre mais, tá ligado? Guarda de um, guarda de um.
Aí na hora de dar uma corridinha, pá, em vez de segurar peito, fica bom, pô. Tá vendo lá? Tá... O boneco fica bem mais leve, filho. Eita, tomei na cara de Laura. Se fosse eu já teria dado capa. Se eu tivesse de Laura. Caraca. Tava na ligação, não muito importante. Minha esposa é um ano pra falar o código. Que é isso, cara? Vamos liberar mais vaga, tropa. Na próxima vai sair o time todo pra entrar mais gente. Pronto. Já é, fechou? Vai ficar só o John John e entra 3 da live pra rapaziada poder jogar. Caraca, mas. Sei que só... os caras vão ficar putos. Não é melhor não, gente? Vai sair 3? Pô, rapaziada, jogar, rapaziada, não tá conseguindo jogar, pô. Aí, de boca lá, você quer de boca. Pô, mano, a gente tá tirando 2, eles não tão entrando porque eles tá demorando que muito. De boa, ele botou o chance. Bora, então pega tua kill logo aí, ó. Ai. Pô, mano, tem um comigo aqui, velho. Cara, os caras atiram atrás do povo, velho. Dois comigo, mano, dois comigo. Caraca, dois, mano. 4v2. Ah, o cara tá costa, velho. Cadê? Cadê o cara, mano? Como é que o cara me matou, então? Ai, tá ali. Laura, é só pra mira aberta. Ele tava em cima da plataforma, pô. Ah, mas isso aí que a gente faz, mano. Mas a gente tira quando não dá buia, tá ligado? Aí não vai reclamar quando der muito peito, não, porque é por causa que eu tirei a Laura. Deus, cadê o Teus? Teus tá aí? Não vi, não, mano. Teuzinho, salve, Teuzinho. Foi mal, não vi, mano. Salve, Teuzinho. Salve, França. O moleque joga com uma mão mesmo, tropa. Quem quiser, só lá no Instagram dele, tem uns vídeos dele lá, pô. Ó, 48. Tem um da base, então, um tiro lá, marcado na base da base. É ruxadão solo? Ó, oh, segura, chega, agora não dá mais a cara não. Olha lá, ó. Tá salvando minha kill. Salvaram, mano. Tem um comigo aqui, um comigo aqui, um comigo aqui. Caralho, segura a dano de peito dos dois, de cai de laço. E o John não tem nem colete, fi. Ah, virado, caramba, mano. Tô com medo. Pula, pula, só dá pro limpo. A sua esquerda aí, ô Pobre. Ô, João Pobre. Sua esquerda aí, ó. Ih, só tem tucha. Gruda, não, gruda nas paredes aí, pô. Fica no aberto, não. Mano, esse celular é muito bugado, viado. Aí tem um ali atrás, hein. Tô de esquisito aí, né? Três gelo, de boa. Tem um sua esquerda aí, John. Jogou gelo pra mim. Agora tá de colete e capa. Caralho, esse cara é bom. Vai pular esse cara aí mesmo. Esquerda. Tinha dois, um vai me marcar. Era pra matar esse cara de angelicão amarelo. Era pra matar esse cara de angelicão amarelo logo. Aí, Teuzinho, manda teu insta aí pra rapaziada te ver. Não, eu não esqueci o cara da esquerda. Eu tava olhando. Não, eu tava olhando. Eu tava olhando. Eu já sabia onde ele ia sair, mas só que. Mas só que o outro tá. Que eu não tô falando? Meu Deus do céu, cara. Mano, eu sabia onde tava o cara, mas só que. Ué, não ia fazer como você acha que eu ia pular num e um ia matar o outro? Não sei não, meu parceiro. RZ, eu não entendo dessas paradas não, cara. Eu peço ajuda pros outros. Ah, o cara desapareceu? É porque é novo personagem. Dois aqui, mano. Dois aqui, mano. Fala aí, cara. Dois aqui, ó. Cadê você aí? Bora, não para não, amigo. Parei pra ir lá, mano. Parei pra ir lá. Você tá muito mal. Ai, eu tô com um negócio aqui.
dar na tua cara aí, quer dar na tua cara. Só... Olha o cara debaixo dele, vai te marcar. Isso aí ninguém salva não. Deu, dá pra. Caramba. Ah, mano, meu Deus, cara. Eu vou morrer. Só rela, um pouquinho. Ah, olha isso. Caraca, foi mais rapaziada, não foi nada. Essa porra, sala de cair. Meu costelo tá doendo, cara, tá doendo muito. É, amanhã segundo aula, trabalho. Ixi! Volta a rotina, né, tropa? 6 dias de trabalho, 4 dias de aula. Sexta-feira não tem aula, eu acho. Sexta-feira não tem aula. Já vai, mãe. Boa, dois de mim. Virei muito mais caro, hein? 81. Costa. Tem um, só tem um. Caiu, acho. Mas tomou logo de dois. Papou minha skill toda, papo. Não foi de onde eu não, foi? Foi tudo não, né? Deve ser seu João, pra subir aqui já, por onde? De onde eu jogo? Jogador parado eu exijo capa. Meu Deus. Quase morri já. Meu Deus, mano, o cara bugou um pix em mim. Que isso, mas já? O cara bugou um pix em mim bonito, véi. O João te salvou, cara. Ô, oh, tá ruxando aqui, tá ruxando aqui, João. João não é Deus não, não tá salvando não, hein. Valeu. Eu me tranquei. Derrubaram nós, tá aí. Tava trancado. Eu que me tranquei, na verdade. Cai lá pra baixo. Caralho. Como, velho? Como? Boa panqueada. Tá osso no CS. E eu pensando que ia subir, velho. Faz um time novo, zero. Cadê? Agora tu bota teus personagens aqui, olha lá, que é o. Pra tu jogar de AW. E a sala? Vai jogar sala? Vamos jogar mais uma salinha? Eu tava dando capa. Tava dando acho capa tu, nenhum. Acho que tu nem matou, cara. Ninguém. Não, tu mata, tu jogou de AW, matou dois, eu acho. Mas dei só peito. Vamos jogar uma sala? Boa. Morrendo. Tô, tá morrendo de fome. Cadê? Vai jogar sala? Vai jogar o quê, Jonjão? Ranqueada? É hora, bicho. Bora, rapaziada, ranqueada.
É, esse aqui que o John usa na ranqueada, vou deixar essa porra. Ota porra, sai fora. Vou botar squad, hein, tropa. Entra só pessoa nova. Amanhã a gente pega mestre no CS. Tá ossado, hein. Entra aí, rapaziada. Kiss. Manda salve, meu falidote. Eita, pô, já entrou geral, rapaziada. Os caras não dão nem folga, aí, ó. Ai, minhas pernas tá doendo. Oi. Falta só, vamos jogar só, vai dar pra jogar só essa só, tropa. Já bateu 3 horas de live já. Conseguiu entrar não, cara? Pra que tá isso aí, cara? Amanhã tem aula, gente. Não tem que dormir cedo. Salve, não, salve pro Kleber. Salve, Kleber, de boa. É aqui, cara. ADM xingando. Aceita meu pedido. Daqui a pouco a gente aceita, Diego. Entendeu, rapaziada? Mano, de onde não tem aula. Os caras foram 2 horas de live com o John. É, rapaziada, amanhã tem. É porque. Ah, sai fora, rapaz! A gente faz 4 horas. Tá maluco? Deixa eu falar. A gente faz 4 horas quando o John não tem aula no outro dia, entendeu, tropa? Biel falando de tu aí. Falando o quê? Caraca aí! Aí, João, vai deixar, João? O cara tá falando que tu não mata ninguém, João. O quê? Ó, quem nasce na Bahia é baiano. E quem nasce em Quilombo-Quente? Ah! Essa daí eu sei, eu vi no YouTube. Não posso falar isso aqui, não posso falar isso aí. Mas eu sei qual é a resposta. Calma aí, João. Ô, não, o Falidão, esse com a foto vermelha é um e com a foto preta é outro. Tu conhece o Pelé? Te amo. Valeu, Teuzinho. Manda salve aí pro Teuzinho, João. Salve, Teuzinho, de boa, Lenda. Valeu, Teuzinho. Te amamos aí, também, meu parceiro. Um abraço. Não, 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 mas tu conhece o Pelé? Aí, bora, cara. Vai morrer aí. Mano, tem um cara de... Já, pô, João, tá de sacanagem, João. Meu Deus. Eu tô de mini Uzi. Tá de 12 e 9. Que isso? Eu tomei uma. Como é que tá de mini Uzi? Tá de 12 e 9, tá falando que tá de mini Uzi. Tô de mini Uzi. Não falei, tô de mini Uzi. Tá de então, mas tu tá de 12 e 9, tu vai ruxar de mini Uzi. Valeu, Teuzinho, é nóis. Tinha um cara em cima, foi embora. Que foi conhecer Jesus. A partida mais rápida. Mano, mete o pé daí, velho. Tu não atiu nó pra matar a squad, não. Só capa, fi. Oxe, o que quer falar? Nada, né? Ah, mano, manda isso aí pra salvar geral, cara, pelo amor de Deus. Mete o pé, mano, mete o pé, véi. Salva geral, Kleb, faz a boa. Kleb não easy. Primeiro, porque eu morri primeiro. Mete o pé daí, mano. Se tu não meter o pé daí, eu não vou te dar R$2. Deixa o cara, porque se ele é bom, ele vai matar os caras da clã do dia, vai. Será que eu sou bom? Ué, você tá falando que vai fazer história e vai levar tudo? Não sei quem é pior, se é o Biel ou se é o João. Se tu fazer história, tu tem que estar vivo pra fazer história. Eu tô horrível, minha nota. Pior fase, não dando um dano, quanto mais amarelo. Tu vai ficar aí. Se tu ficar aí, tu vai morrer pro tio 9.
Tem uma dedada nele, que isso, cara. Bora, hack, bora, hack. É o nosso hack no nosso time. Ai, Datão vai ter que trabalhar amanhã. Pô, salva o time. Posso criar sala? Calma aí, vamos ver aqui, tropa. Quando acabar aqui, como é que vai ser? Ai, o cafezinho. Bora fazer SMR aqui, tropa. Meu Deus, você tá rushando, mano. Não, ele é o TM, ele tá matando tudo. É, ele é lenda, ele é lenda. É o T9 pessoa, tá ligado? Olha lá, olha lá. Boa, moleque. Encontrou. Vai lá, vai rushando pro cara. O cara tá com ativou, ele. Ativou. Ele tá com o cara, o cara tá com ele. Meu Deus do céu, o cara tá atrás da... Ele foi lá, ativou, derrubou. Ativou, é o T9, é o T9, é o T9. Ativou, ativou, ativou. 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 Tem um rushando aí, tem um rushando contigo. Vem nas tuas costas. É um squad, é squad, lascou, é um squad. Tu morreu. Só manga. Tá igual o John John. Vamos jogar uma salinha pra finalizar, Chico. Então bora. Bora, cria aí a salinha, tropa. Eu tô com fome. 4 rounds, tá? Se botar 7 rounds, eu vou embora. Bota 4 rounds aí, tropa, só pra finalizar, pra não sair com gostinho de derrota. Deixa fazer eu. Então vai, cria tu, mas bota os personagens aí de X1. Eu durei nem um segundo. Tá ruim pra caralho. 7 rounds que é pra botar. 7, pô. É 13 que é aquele. Que ela... Não é não? É. Travou? Socorro, Deus! Aí fica sem graça, né, mano? Amanhã de onde eu tenho aula, rapaziada. Então ele tem que dormir cedo, entendeu? É, a gente só faz 4 horas de live quando o John John não tem aula no outro dia. Mas quando ele tem aula, aí a gente faz só 3 horas, entendeu? Acho que quinta-feira a gente faz 4, sexta a gente faz 4, aí sábado é folga, e domingo a gente faz 4 de novo. Tenho que dormir também. Aí vamos criar essa salinha pra finalizar, beleza? Amo, amo, amo. Ainda bem que sou de tarde, mas o Johnny ainda tem explicadora também à tarde, pô. Tem que botar os personagens, mano. Tá com personagem ranqueado. Mas esse aqui é de CS. É, tu mudou então. Tá bom, bora, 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 bora. Senha 112. Senha 12, tá? Junior, bota pra não aparecer a roupa, não sabe não? Eu acho que é segunda que ele vai mandar, mano. Que no dia que ele falou foi sexta-feira, ele falou que não ia dar tempo não. Acho que ele vai tentar mandar amanhã, aí vai mandar o código de rastreio. Cadê o bagulho de roupa? Sabe onde é não? Avançado aqui. Carregamento, munição, airdrop, dano por queda. Cadê? Ó? Onde que tira a roupa, tropa? Tá descarregando, mano? Ossada, fala. Vem pro emulador, pô, que tu não vai ter esse problema de descarregar. Cadê? Onde que é, tropa, a roupa? Sala, não, aqui, ó, tem que ser aqui mesmo, partida. Mas não tá aparecendo. Dá pra descer não aqui, dá pra descer, eu acho. Tá, não. Ué, antigamente tinha aqui, avançado, vindo avançado aí. Aí, desce. Melhor partida não, calma aí, devagar. Deixa assim mesmo, pode começar? Mó cheiro de comida, eu quero comer, mano. Tinha, pô, tinha, tem isso sim, pô. Mas por que tu tá...
causa... Calma aí, botou o squad? Botou o squad? Eu botei o squad aqui, ó. O que que tá acontecendo de errado? Contra squad? Aqui em cima, sala. Sobrevivente e o... Calma aí. É o quê? Símbolos inválidos, vamos ver. Caracteres, símbolos inválidos. Que porra é essa que nós tá errando, tropa? Tira seu nome. Ah, o nome, Jandian, da sala. Tira teu nome. Eu vou botar João é ruim. Rápido, cara. Aê! Qual é a senha? A senha é 12. A senha é 12, tropa. Colocou letra na senha que ele falou, gente? Coloquei letra na senha. Qual foi, Natan? Qual foi, Luiz Henrique? Dá o papo. Olha seu zap. Meu Deus do céu! Num piscar de olhos! Tá doido aqui, ó. Troca tá insano aqui. Vai melhorar, assiste aí. Ô pai, loja competitiva, loja competitiva. Cadê loja competitiva? Eu tô... Aí, loja competitiva aí, ó. Confirma, vai, confirma. Manda um salve aí pro Henrique aí, Janjão. Manda um salve aí pro Henrique. Salve Henrique, de boa lenda. Tão, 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 tão. Vamos fechar, vamos fazer essa salinha pra finalizar, pô. E joga pra trás. Amanhã já tem aula. Ô pai, minha barriga tá roncando. Tá com fome. Aí, quem tá no nosso time, cara? Pô, a gente não tem Pelé, que tomar... Pelé. Ah, tá. Salve, Jondão. Manda salve aí pro Luiz Henrique. Gente. Salve, Luiz Henrique. É o parceiro do Júnior, lembra dele não? Henrique? Parceiro do Júnior? Mano, eu comprei uma AUG. Eu comprei uma AUG. Tá com o bagulho aberto? Tá travando pra cacete, mano. Tá com o bagulho aberto? Eita, gente. Meu Deus. Tá com o bagulho aberto. Johnny tá jogando sem vontade, rapaziada. Essa é a verdade mesmo. Mas também acabar aqui, ele não vai nem pegar um celular. Vai direto dormir, já que tá cansado, não, tropa? Eu vou comer. Então, aí depois vai dormir. Né? Que isso, cara? Ah, o João tá do outro lado, ó. Vai. Ah, os caras tá tudo apelão do outro lado, filho. É, apesar que o nosso também tá bom. Nosso choque. Time. Choque. Primeira pô, coisa. Choque. Nosso, apelão... LZ, outro hack. Mas o Itaj tá nosso time, o Pelé, o Soca Fofa aí, ó. Salve, Genilson. Manda um salve pro Genilson. Salve, Genilson, de boa lenda. Rapaziada, quem consegue dar aí uma meta aí pra nós bater 10 mil inscritos? Quero ver o brabo aí da live que vai dar uma meta aí pra ver se vai acertar. Quanto tempo a gente bater 10 mil? Falta menos de 1000 inscritos. Ah, mano, meu gelo não sai, velho. Para de meu entregar, gelo não cara. Sai. Eu sei que tu tá sem vontade, mas não entrega não. Os caras querem jogar pra ganhar, pô. Mano, vai com isso tudo aí. Caralho, meu Deus, tu vai até onde? Até a base? Pô, joga sério, João. Aí, cara, corre dele, que ele quer te matar. Dois contra dois, só tem tuxa também. Vai sair logo. Caraca, mano. Morreu pro gás, mano.
Johnão tá zero foco hoje, também concordo, rapaz. Salve, Erinaldo. Manda salve pro Erinaldo aí. Salve, Erinaldo. De boa, lenda. Ô, pai. Oi. Sabe por que eu tô sem vontade de jogar? Por causa, já tá no final da live, já tô cansado. Se é goda de coisa, eu tô com fome também. Ué, por que tu não comeu antes de começar a live? E tu já tinha comido, que tinha vários bagulho de biscoito aqui? Não tinha comido nada. Eu comi quase nada. Isso que eu fico puto contigo. Enquanto você tava aqui jogando sem fazer live, tu não tava com fome, tava com nada. Tava aí de boa. Aí começou a fazer live, dá tudo. Dá fome, dá vontade de ir no banheiro. Mas você acha que alguém não vai ficar com fome é 4 horas? Não, eu tô falando. Você tava aqui antes de fazer live, tava no computador o dia todo. Caraca, é claro, eu já tinha comido comida, mano. Então, mas aí você não deu fome. Você... Aí quando eu falei fazer live, aí tu já fica com fome. Eu não fiquei com fome. Fica com vontade. Eu fiquei animado pra jogar. Eu fiquei animado pra jogar. Só no final da live que eu fiquei com fome. Pô, de dia. Vai, vai, vai. Tá 2x0 os caras já. Pelo menos faz um round aí, por favor. Meu Deus, dei capa no cara. Ai, salve, dá pra salvar não? Só tem um, só tem um. Pô, mano, é o choque. Caralho, mano, vamos perder não, vamos. Ih, vai lá não. Gás. Boa, Pelé. Pelé também só joga no time contra. Por favor, não joga nada. Caô, Pelé. Tô zoando. Xinguei o Pelé hoje sem querer, troca. Chamei o... Xinguei o Pelé. Foi. Saiu... Saiu espontâneo. Ele falou só me humilha. Tá maluco? Qual é? Qual é? Assim tu vai deixar o teu pai triste, cara. Pô. Só me humilha. Aí não tá se vitimizando, não. Olha lá, o João tá lá do outro lado, tá igual um monstro, matando igual um caralho. Pode tá, não, tá. Fazer um aqui, cara, aí já vai morrer. Olha o João na live. Vamos pular botão. Tá, João, de cara, mano, tu não matou esse cara. Ai, João, ai, João. Ah, miserável! Seu desgramado! Seu filho da mãe! Seu filho de padre! Seu filho de cadrasto! Seu filho de moça! Aí, ó, tu quer ficar passando isso aí, ó? Se não faz pare, começa a jogar bem, filho. Eu vou puxar 12, eu vou assim. Pau, pau! Só da capa. Duvido. Valendo quantos reais? 50 centavos. Caraca, tá pobre! Tá pobre igual eu. Pobre é tudo. Tá mesmo, tá mesmo. Vou dar só a capa de 12. Caramba, nem de 12 tu tá, gente. Tá meio humilde, né? Pô, pelo menos uma kill, né? Pelo amor de Deus, cara. Dei capa na escada. Não dá pra ele pular. Hoje! Hoje! É, hack! O cara pulou do outro bagulho, mano. Que isso? Nunca vi isso, mano. Nunca vi isso. Papo reto. Esse cara tá cheio de hack voante. Papo reto. Eu nunca vi isso. Tem um ali, eu só não sei quem foi. Acho que foi o Shot. Ah, tá. Ah, o Pelé já foi de base também. Boa, garotada. Boa! Bora, Itachi, bora, Itachi. Faz a boa, Itachi. Salvou. Ah, mano, salvado. Os caras salvam toda hora, mano. Nossa, você é louco. Boa. Pode, mano. Tem mais uma chance aí, cara. Fazer pelo menos uma kill. Deixa o like aí, rapaziada. Caraca! O Itachi matou o João! Nem eu, imagine eu. Tem quantos anos, Biel? 13. Tem 12. Tem 13 ele. Tá no ensino médio? Não. 7, 8, 9 ano. Oitavo. Quase. Cheguei perto.
No ano tu vai. Ah, cara, tem um cara muito nerd lá no filme. Opa, eu tinha feito uma kill. Fui humilhado. Boa noite. Amanhã tu só vai jogar em live, não é pra jogar fora de live. Tá bom. Não vai jogar mais fora de live. Porque na hora de fazer live tu já tá sem vontade de jogar, pô. Ficou 3 meses sem fazer live e agora tá sem vontade. 2 meses. 3 meses. Culpa é minha nada, José. 3 horas de live. É mesmo. Como é que vai o bagulho agora? Não, não ativa nada não, deixa assim mesmo. Não ativa nada. Tá bom. Valeu, rapaziada. Obrigada. Brota amanhã, hein. 4-2, ossada. Pô, o Biel também não joga no nosso time, cara. É, ele só ele joga, só joga contra... contra nós. Contra nós ele quer... Pô, mata contra, até... Contra nós ele vira hack. Contra nós ele mata até o tio 9 se tiver no nosso time. Agora com a gente ele só morre. Vai, encerra aí. Rapaziada, amanhã, hein? Amanhã, mesmo horário, 7 horas. Obrigado aí pela presença de geral aí, ó. Bota o fone aí. Mas hoje o Johnny tava pedra. Tava cansado demais, filho. Espero que isso não aconteça mais. Rapaziada vindo aí pra ver o cara jogar bem, o cara me vai e não mata ninguém, pô. Tá rindo de quê, cara? Não tô rindo, não.